Boa noite a todos. Nós damos início a esta última mesa redonda deste segundo simpósio de ética, política e direito. Temos a satisfação de ter aqui conosco nesta mesa o professor Denis Coitinho, que é professor aqui da casa, colega, professor do PPG de Filosofia, e também aqui o professor Cláudio Leivas, professor da UFPEL. Apresento, então, o professor Dr. Denis Coitinho. Ele possui doutorado em filosofia pela Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Realizou o estágio Senior Visiting Scholar na Universidade de Harvard e pós-doutorado na London School of Economics and Social Science, e também no SEBRAE, Centro Brasileiro de Análise e Planejamento. Atualmente é professor adjunto do Programa de Pós-Graduação em Filosofia na Universidade Vale do Rio dos Sinos, a Unisinos, pesquisa na área de ética e filosofia política, investigando os seguintes temas: racionalidade prática, normatividade, justificação, teorias da justiça e das virtudes, responsabilidade moral e punição. É membro do Comitê Assessor da FAPERGS, consultor de avaliação da CAPES, avaliador do SINAIS INEP e bolsista de produtividade em pesquisa do CNPq. Membro do GT Ética da ANPOF, da Sociedade Brasileira de Filosofia Analítica e da Associación Latino-Americana de Filosofia Analítica. Publicou 8 livros entre autorais e organizações, além de vários capítulos de livros e artigos em revistas de filosofias nacionais e internacionais, e é editor da revista Filosofia Unisinos. O professor Dr. Cláudio Leivas é pesquisador científico do CNPq, com pós-doutorado, bolsa CAPES na Université Paris, Descartes, Sorbonne, Paris 5, coordenador do GT Hobbes, ANPOF, professor associado 3 na Universidade Federal de Pelotas, possui doutorado em filosofia pela URGS, com estágio doutoral na Universidade Sorbonne, Paris 1, membro do comitê científico da Hobbes Scholar International Association. Atualmente ministra aulas na graduação em filosofia em programas de pós-graduação da UFPEL, em mestrado e doutorado em filosofia política. Tem experiência na área de filosofia, com ênfase em filosofia moral e política, atuando principalmente nos seguintes temas: filosofia política, filosofia natural, filosofia política das relações internacionais, história da óptica, metafísica e ética. Possui diversos artigos publicados em revistas nacionais e internacionais, além de 2 livros publicados. É membro fundador e coordenador do GT Hobbes, da ANPOF, e participou como conferencista em diversos eventos nacionais e internacionais. Damos a palavra, então, ao professor Denis. Pessoal, o objetivo, então, da minha fala de hoje à noite é tentar mostrar uma possível teoria da justiça que nós podemos encontrar no pensador Adam Smith, considerando, sobretudo, o seu livro de 1759, A Teoria dos Sentimentos Morais, mas também levando em consideração 2 outras obras, uma seriam as Lições de Jurisprudência, obra, evidentemente, compilada a partir das suas aulas, e também a última parte da Riqueza das Nações. Evidentemente, vou ter pouco tempo para explorar tudo que eu venho pesquisando a respeito da teoria do Adam Smith, mas, se vocês tiverem interesse, já saiu publicado um artigo meu sobre esse tema, Adam Smith e a Virtude da Justiça, na revista Veritas, agora em 2019. Eu inicio exatamente pensando aqui, considerando a importância da teoria do Adam Smith, a teoria da justiça, como eu estava aqui tentando formular, que parece que nós vamos poder encontrar uma teoria híbrida
uma teoria, por um lado, liberal e comunitarista. Vejam, por exemplo, se nós tomamos como ponto de partida um argumento da Anscombe, num artigo muito famoso dela, de 1958, sobre a filosofia moral moderna. Nesse artigo, evidentemente, ela fazia uma crítica muito forte a todos os modelos de filosofia moral moderna por uma característica básica, por todos esses modelos usarem o conceito de dever sem mais ter a utilização da ideia de um legislador, sobretudo de um legislador divino. E, evidentemente, para a Anscombe, corretamente, se você tem uma ideia de dever sem uma perspectiva do legislador, parece que essa ideia de dever não obrigaria necessariamente a ação do sujeito. Aquela ideia que deveres descolados das disposições mais profundas dos agentes não teriam eficácia. E, evidentemente, nesse artigo, ele é bastante importante nesse sentido, porque a Anscombe, então, propõe uma alteração, não é? E se estabelecer uma prioridade das virtudes como critério normativo em relação aos deveres. E, fundamentalmente, porque com as virtudes, vamos falar de várias virtudes aqui, porque uma parte central da teoria do Adam Smith é defender a necessidade de nós conectarmos quatro virtudes básicas, como do autodomínio, a prudência, a justiça e a benevolência, virtudes privadas e públicas, ou virtudes positivas e negativas. As virtudes vão ter uma característica central, que além delas serem um padrão prescritivo desejado, elas também têm um elemento descritivo muito importante, em contraposição aos deveres, que seriam pura prescritividade, digamos assim, puramente formal. O meu ponto central vai ser tentar mostrar que o conceito de justiça, sobretudo aqui, a virtude da justiça para Adam Smith, em primeiro lugar, ela é tomada como uma virtude moral negativa, nesse caso. A pessoa justa é aquela que, então, não retira direitos do outro, como direitos à vida, liberdade, integridade e propriedade. Mas a justiça, além dela ser uma virtude moral negativa, ela também é tomada como um dever, e, nesse caso, um dever perfeito. Um dever perfeito, porque vai exatamente gerar direitos. E, aliás, essa ideia me interessou muito no Adam Smith, essa forte conexão de pensar como é que nós podemos fundamentar direitos. E, basicamente, o que eu vou procurar mostrar aqui, que parece que Adam Smith faz uso de uma metodologia que é de uma normatividade indireta. A ideia de pensar as exigências sociais, as demandas por direitos, digamos assim, como um fundamento para os deveres, no caso, sem utilização de uma normatividade direta. Bom, eu vou fazer alguns comentários gerais sobre a teoria sentimentalista do Adam Smith, para depois poder, então, ter por foco a sua concepção de justiça ou a sua teoria da justiça. É interessante pensar que Adam Smith é muito mal compreendido, até pela própria filosofia. Essa obra, Teoria dos Sentimentos Morais, ela foi publicada em 1759 e foi um best-seller. Ela foi até a sexta edição, isso ainda em vida, do Adam Smith. A última edição saiu em 1790, um ano antes dele morrer. Poucas obras conseguem ter uma repercussão tão grande. Mas, se nós formos olhar hoje, na maior parte dos currículos da filosofia, você trabalha Hume, por exemplo, como um grande representante de uma teoria sentimentalista. Eles eram colegas, tinham um debate conjunto. Hume tem uma importância muito maior que Adam Smith nesse sentido. Eu vou procurar mostrar que a teoria do Adam Smith é superior, inclusive, que a teoria de Hume. E pode ser um certo preconceito que nós temos em relação ao Adam Smith, porque ele ficou muito famoso do ponto de vista da economia. Ficou muito famoso, digamos assim, negativamente, não é? Por ser considerado como o pai do liberalismo e que ele pensaria a agência humana apenas pela perspectiva do autointeresse. Se nós vamos na Riqueza das Nações, ou a parte, pelo menos, a Riqueza das Nações é um livro enorme, está editado em dois volumes, ele é realmente extremamente complexo, mas geralmente se fala da Riqueza das Nações apenas uma pequena parte, que é, não é da benevolência do padeiro, do açougueiro e do cervejeiro que nós esperamos no nosso jantar, mas do seu autointeresse. Isso é insuficiente para nós dizermos que Adam Smith estaria defendendo a ideia
que toda a nossa ação tem por motivo central apenas o autointeresse. Se nós vamos pensar em trocas comerciais, como essa parte da obra da riqueza das nações, sim. Aí a motivação central é o autointeresse. Vejam como ele começa, esse é o primeiro parágrafo, então, né, da teoria dos sentimentos morais. Me permitam aqui ler. Por mais egoísta que se imagine o homem, é óbvio que há alguns princípios em sua natureza que o fazem interessar-se pela sorte dos outros e considerar a felicidade deles necessária para si mesmo, embora nada extraia disso senão o prazer de assistir a ela. Dessa espécie é a piedade, ou compaixão, emoção que sentimos ante a desgraça dos outros, quer quando a vemos, quer quando somos levados a imaginá-la de modo muito vivo. É fato óbvio demais para precisar ser comprovado que frequentemente ficamos tristes com a tristeza alheia. Ele ainda diz um pouco mais adiante, o maior rufião, aquele que não segue as leis, mesmo esses têm, né, esta capacidade de empatia. Vejam, evidentemente, o que Adam Smith vai defender, e é chave na teoria dos sentimentos morais, é que, evidentemente, por mais que nós sejamos autointeressados, nós temos uma capacidade natural, não é, de sentirmos as emoções dos outros, no sentido de sentir a tristeza ou a alegria, não é, que isso vai impactar a nossa vida. E esse exatamente é o conceito central da sua teoria sentimentalista, não é, que eu estou chamando de teoria sentimentalista racionalista, e já explico por quê, não é, que é o conceito de empatia. Não é. Isso não é diferente em Hume. Também, na teoria humeana, nós vamos ter como posição central, como ponto central, a capacidade empática, que é uma capacidade natural de você se conectar com os outros. Então, né, a partir dos sentimentos de ressentimento, gratidão, culpa, né, indignação, seria a base da moral, seriam sentimentos morais. Evidentemente, essa é uma posição naturalista. Nós estamos, né, tomando como ponto básico da moralidade a nossa capacidade natural de entrar em contato com as pessoas e, através das nossas emoções, por exemplo, nos culparmos de uma ação que nós achamos que é errada. Ou ficarmos ressentidos com uma ação que nós achamos que o outro fez, não é? Que não deveria ter feito, sei lá, nos batido, não cumprido a promessa, ou algo nesse sentido. Ou mesmo um sentimento de indignação, quando nós achamos que alguém faz algo errado para o outro, rouba, mata, ou algo nesse sentido. Mas, diferentemente de Hume, né, a empatia para Adam Smith é uma faculdade imaginativa. Para Hume, não. Para Hume, ela é uma paixão. Hume, nesse caso, parece errar. Eu vou aqui provocar, evidentemente, nessa fala, mostrando como parece que o Adam Smith acerta mais e Hume erra mais nesse sentido. Na concepção de virtudes, isso vai ficar um pouco mais claro, né? Mas, para o Adam Smith especificamente, então, a empatia é uma capacidade, uma capacidade imaginativa do agente se imaginar no lugar do outro. Não uma capacidade de nós sentirmos o ressentimento do outro, ou a gratidão do outro, ou a indignação do outro, mas uma capacidade, né, abstrata de podermos nos colocar no lugar do outro, imaginar que alguém sendo roubado sentiria um X ressentimento, ou alguém sendo ajudado sentiria X gratidão. E evidentemente, ele vai, digamos assim, operar com essa categoria da empatia através do espectador imparcial, que logo já vamos tratar sobre ele. Mas seriam exatamente esses sentimentos de ressentimento e gratidão que seriam os critérios centrais de aprovação ou desaprovação de uma ação. Ele chama isso, então, como um critério de conveniência ou adequação da ação, né? Mas, evidentemente, isso é insuficiente, porque, vejam, nós podemos tomar, né, naturalisticamente a empatia como essa nossa capacidade, como eu digo, de imaginar que alguém sentiria ressentimento por estar sendo roubado, ou alguém sentiria ressentimento porque foi traído por alguém. Mas vejam como isso é um pouco limitado, porque a nossa capacidade empática parece ser maior quanto mais proximidade nós temos com pessoas. Por exemplo, nós vamos ter maior empatia ou maior capacidade de sentir o ressentimento de um amigo nosso do que de um inimigo. Para eu tentar me imaginar o que seria o ressentimento de um inimigo e isso realmente impactar, digamos assim, emotivamente a minha vida, é muito mais difícil. Eu teria que fazer um exercício de abstração muito maior. Quer dizer, é natural, digamos assim, não é, eu ter empatia por amigos, familiares e pessoas mais próximas. Mas é mais difícil eu ter empatia com pessoas que eu não conheço,
com as pessoas que estão, sei lá, no interior da África, com as pessoas que estão na China distante, ou uma população que eu desconheço. Quer dizer, aquela ideia que quanto mais estranho, menos empatia você teria. Quanto mais similar, mais empatia você teria. Como é que você resolve isso? O Adam Smith, então, tempera a sua teoria sentimentalista com regras gerais, regras de justiça. É logo onde eu vou chegar. Não é? Nós vamos ter que seguir determinadas regras universais, abstratas, não é? Do correto, por exemplo, que não seria correto tratarmos amigos e inimigos de forma diferente. Você imagina um juiz aqui, não seria correto um juiz, então, porque ele tem uma maior empatia com seus amigos ou o seu grupo de proximidade, que ele julgaria diferentemente de alguém que seriam pessoas distantes de si ou até inimigos. Então, agora eu vou ter uma regra aqui que diz a ação correta é aquela que julga de forma imparcial ou que decide de forma imparcial em tal e tal situação. E vejam que isso vai além da empatia. Então, por isso eu vou chamar aqui a teoria do Adam Smith, uma teoria sentimentalista, por um lado, mas que procura corrigir também aqui essas inconveniências das nossas emoções distorcidas. Evidentemente, também, as nossas dores e prazeres parecem muito mais importantes que as dores e prazeres dos outros. Isso também é uma espécie de distorção emotiva, que nós só conseguimos corrigir com, para o Adam Smith, eu concordo, com procedimentos racionais, com procedimentos mentais. Bom, e é exatamente esse o papel do procedimento do espectador imparcial. A ideia do espectador imparcial é a ideia de um juiz imparcial. Não é uma pessoa física, não é uma pessoa não é, que tenha história, que tenha nome. É a ideia de um certo sujeito abstrato que poderia exatamente corrigir essas distorções que um sujeito real não poderia fazer. Porque veja, nós como sujeitos reais temos, como eu digo, amigos e inimigos, ou pelo menos conhecidos e desconhecidos. Só um, digamos assim, uma pessoa abstrata poderia não ter esse tipo de comprometimento familiar, com amigos, com desconhecidos e assim por diante. Né? E o Adam Smith, então, pensa o procedimento do espectador imparcial como um processo imaginativo, não é, para identificar os sentimentos de gratidão e ressentimento nos outros, que serão exatamente a base da aprovação ou desaprovação da ação. Claro, sendo a base do mérito, não é, aqui, ou do prêmio, ou do demérito e punição. De novo, pensando um exemplo básico, imagina alguém que age de forma cruel com outra, né? Mata uma pessoa de forma cruel. O procedimento do espectador imparcial seria exatamente dizendo, né? Eu poderia imaginar no lugar de alguém que sofreu um tratamento cruel antes de morrer, assim por diante, né? E que isso teria gerado um grande ressentimento. Na verdade, o espectador imparcial parece ter que se conectar com as avaliações, com as valorações morais da sociedade. Esse que seria o ponto central do procedimento. Então, não importaria dizer assim, como o sujeito A, B, C ou D julgariam isso, ou sentiriam um ressentimento mais ou menos, ou gratidão mais ou menos, mas como que, de uma certa maneira, o ponto de vista social, a valoração social, não é, aprovaria ou desaprovaria determinadas ações. Bom, essa é a ideia básica, e querendo ou não, não é? Essa figura ou esse procedimento do espectador imparcial, ele foi digamos assim, um procedimento chave dentro do iluminismo, do esclarecimento. O Adam Smith era exatamente um representante aqui do iluminismo escocês, juntamente com Hudson, Hume, e nada diferente do iluminismo francês ou iluminismo alemão, que pensava exatamente que através da nossa capacidade racional, ou mesmo na nossa capacidade natural de sentirmos, nós podemos eliminar problemas e podemos evoluir. Não é? A ideia de progresso, não só científico, mas sobretudo de progresso moral, é chave nesta ideia do procedimento do espectador imparcial. Eu estava falando aqui que nós poderíamos imaginar que alguém sentiria mais empatia por amigos ou por pessoas próximas. Mas no momento que eu entendo o procedimento do imperativo categórico, teria que julgar sem essas referências particulares, ele me mostraria que qualquer juízo de alguém, não é, que favorecesse um amigo ou alguém mais próximo seria um juízo distorcido, seria um juízo moral incorreto. Então, esse procedimento forçaria que nós procurássemos repensar determinados juízos morais. Não é? Por exemplo, se eu condeno a crueldade, vamos dizer assim, pelo espectador imparcial, nós dizemos que a crueldade, então, ela é errada, é desaprovada, porque ela geraria muito ressentimento na pessoa ou num grupo social. Bom, vejam que agora,
não é? Eu teria, vamos imaginar, dentro de uma sociedade de classes ou dentro de uma sociedade que tem discriminações, por exemplo, a mulher, vamos pensar com a escravidão, tem discriminações a determinados grupos, né? De repente, um sujeito não imaginaria que uma ação cruel feita a um escravo, por exemplo, fosse errada, porque ele não tomaria, por exemplo, o escravo como uma pessoa, por exemplo. Mas o procedimento do espectador imparcial obrigaria você a ter que reconhecer que o escravo, sendo uma pessoa, ele teria que ser também incluído dentro, não é, da mesma proteção moral. Só se a crueldade é errada, porque ela geraria ressentimento, e se uma mulher é uma pessoa, não é? Se um escravo é uma pessoa, ou se até um animal não humano aqui, não é? É também uma pessoa, nós deveríamos agora pensar e estabelecer que a crueldade também é errada, por exemplo, com animais. Ou a crueldade também é errada com determinadas categorias que não eram incluídas. Então, esta ideia de progresso moral, ela é chave dentro do procedimento aqui do imperativo do espectador imparcial e dentro do procedimento, da escola toda, do iluminismo. E essa ideia do progresso moral, basicamente, é uma ideia de nós, através dessa correção dos nossos juízos morais, nós conseguirmos incluir cada vez mais grupos que não eram incluídos dentro da preocupação moral. Dei exemplos aqui, por exemplo. Né? Geralmente, se nós pensamos na história da moral, né, a nossa capacidade empática sempre foi para a proteção do nosso próprio grupo, e exigindo reciprocidade só para um grupo muito restrito. Mas também, se nós formos olhar historicamente, parece que há uma progressão entre nós incluirmos cada vez mais grupos que não eram excluídos. Por exemplo, escravidão não existe mais. Nós formos olhar desde a antiguidade, até o século XVIII existia escravidão. Então, você tinha determinados grupos étnicos que eram dizendo: você não é pessoa e você não tem direitos morais. As mulheres também, não é? Ao longo de praticamente toda a história da humanidade, as mulheres não tiveram o mesmo estatuto moral, né, de defesa de direitos iguais. Hoje tem. Hoje nós temos algo chamado a Declaração Universal dos Direitos do Homem, com 30 artigos. Na antiguidade, nós não tínhamos. Isso aqui é bom, eu vou fazer uma espécie de provocação aqui. Tem uma série de autores que acham que a modernidade, todos os males acontecem a partir da modernidade, não é? Às vezes me dá a impressão que na modernidade até o pecado original surgiu na modernidade. Não. Não, na antiguidade existia escravidão. Existia escravidão, existia sexismo, certo? Não existia um tratamento diferenciado aos animais. Os animais eram animais, eram tratados como animais, sem nenhuma proteção, ou a natureza, de uma forma geral. Não é? Mas, na modernidade, nessa perspectiva, parece que nós podemos ter uma certa defesa, não é? Que, se nós vamos tomar esses critérios normativos, como ressentimento, como gratidão, como indignação, como critérios para desaprovar uma determinada ação, então nós somos obrigados agora, não é, a aplicar esses critérios em todos os casos semelhantes. Em todos os casos semelhantes. Essa é a espécie de obrigação. Um outro conceito que aparece, ele não é muito importante dentro da teoria do Adam Smith, que é da mão invisível, mas ele é muito mal compreendido, então eu vou rapidamente falar sobre ele. Ele só aparece 3 vezes em toda a obra dele. Uma é na teoria dos sentimentos morais, uma é num livro sobre astronomia, discurso sobre astronomia, algo assim, daí aparece lá a mão invisível, a mão de Júpiter. E na Riqueza das Nações também aparece uma vez. Né? Eu comento aqui porque muitas vezes há um comentário que então a mão invisível seria a mão do mercado, essa ideia da regra de oferta e procura. Na teoria dos sentimentos morais, claramente não é. Né? A ideia da mão invisível seria a ideia de um desígnio divino. E até isso é importante dentro da teoria do Adam Smith, seria exatamente um desígnio nesse caso. Todas aquelas coisas são não intencionais, são não conscientes, né? E a ideia é que designo divino aqui governaria a distribuição equitativa dos bens, né? Nessa parte da teoria dos sentimentos morais, que ele fala sobre isso, ele diz: os ricos são naturalmente egoístas, pensando apenas em sua comodidade, mas como tem bastante produção na sua terra, assim por diante, né? Eles acabam dividindo com os pobres o produto das suas melhorias. Quer dizer, na verdade, que haveria um bem-estar social, não através da intenção das pessoas em fazer o bem. Há um interesse difuso sobre isso, mas há egoísmo também.
Né? Então, o Adam Smith tempera-se, por um lado, o egoísmo e o altruísmo que o sujeito tem, com uma espécie de desígnio divino que nos propiciaria exatamente esse bem comum. Então, o bem comum não seria alcançado pela, não é, solidariedade intencional de todos os sujeitos, mas pelo egoísmo natural, certo, o altruísmo temperado pela mão indivina, né? A mão invisível, que seria a providência, ou a mão de Deus. É interessante ver, por mais que Adam Smith fale na mão invisível, ele fala no desígnio divino, ele não está usando um argumento teológico, ele não está usando uma fundamentação dos deveres, não é, na divindade. Podemos dizer que o argumento providencialista, ele aparece apenas como um complemento do argumento das explicações causais. Quer dizer, os nossos deveres vão estar fundamentados nessa nossa capacidade natural de sentir, não é, as emoções, e nos colocarmos no lugar dos outros, e através disso vemos a limitação e estabelecemos regras universais. Mas não, evidentemente, isso não estaria fundamentado, não é, apenas no desígnio divino. Antes de nós falarmos, então, da teoria da justiça, eu gostaria de comentar rapidamente sobre o método do Adam Smith. Não é? Como todos os autores iluministas, e isso foi muito forte para o iluminismo escocês, não é? Eles adotaram um método empírico, um método indutivista. Na verdade, a ideia básica foi fazer o que o Newton fazia na física para as ciências sociais, para as ciências humanas de uma forma geral. Então, na política, na moral, na economia, assim por diante. Qual é o método aqui que nós tivemos, né? O método newtoniano? Fazer uma descrição dos fenômenos físicos e, a partir dessa descrição dos fenômenos físicos, procurar reconhecer qual era a lei para entender ou poder melhor compreender, fazer previsões desses fenômenos físicos. Então, nós temos as famosas leis de Newton, né? Lei da inércia, lei da ação e reação, lei da gravitação universal, e a ideia é essa. Vejam, não é a lei da gravitação universal que faz o objeto cair, tá? Isso é importante falar sobre lei. A lei não faz nada. Você entende? O objeto cai pela gravidade, mas a lei da gravidade é formulada entendendo o fenômeno. E ela muda aqui a perspectiva? Não, a lei não vai fazer que pare ou algo nesse sentido, mas a gente vai poder ter previsões. Se eu largar um objeto tal, ele vai cair, e assim por diante. Então, a ideia é que a filosofia moral possa também, a partir de descrições do fenômeno moral, procurar reconhecer o seu princípio moral fundamental. E ele faz isso. E qual é esse fenômeno moral fundamental? São as nossas atribuições de censura e elogio que nós fazemos. Como eu falei, alguém vai lá e bate em alguém chega assim e diz: "Ei, isso está errado, você não deveria ter feito isso." Um juiz julga de forma parcial, e nós dizemos, isso é injusto, isto é errado. Então, exatamente a censura que nós fazemos para ações que nós achamos que são erradas, ou elogios para ações que nós achamos que são corretas. Por exemplo, alguém ajuda o outro, alguém é solidário, você diz assim, que ação correta, boa. Se perguntar, mas por que eu sei que é boa? Como eu sei que ela é boa? Vamos chegar nisso logo a seguir. Mas vejam, isto é fenomênico. A moral, nesse caso, nós podemos empiricamente descrever que nós estamos sempre atribuindo censura e elogio aos sujeitos. E ele vai procurar, a partir disso, formular um princípio central da moralidade, que é o princípio, então, da empatia, o princípio do espectador imparcial, que nós temos essa capacidade de, ao nos colocar no lugar do outro, saber agora o critério, a partir do ressentimento e gratidão, o critério de aprovação e desaprovação das leis. Se nós pensarmos em autores contemporâneos, só para vocês verem a atualidade do pensamento do Adam Smith, nós temos questões muito similares. Por exemplo, é bastante famoso o argumento do Strawson de pensar a responsabilidade num âmbito interpessoal de atribuição de liberdade. Ele tem um artigo chamado Liberdade e Ressentimento, né? Década de 60? 61? 60 ou 61? 60, então, 1960, né? Que você veja uma discussão, durante muito tempo se discutia que para nós termos responsabilidade moral, se precisava, né, ter liberdade. Vamos imaginar, uma das condições da responsabilidade do agente seria a sua liberdade. Então, durante muito tempo se discutiu que, bom, o agente é livre ou não é livre? Seria, então, posições que eu precisaria provar a liberdade humana, primeiro, o livre-arbítrio, e muitos outros defendendo que não, como nós somos determinados, então não teríamos liberdade, logo não teríamos responsabilidade. E outros dizendo, não, somos responsáveis porque somos livres,
Mas a prova para falar, a prova da liberdade é sempre muito difícil. E o Strawson disse, não, nós somos livres porque nós atribuímos, desculpa, nós temos responsabilidade porque nós atribuímos liberdade aos outros, exatamente pelas atitudes reativas. E ele usa exatamente esses mesmos conceitos ou emoções morais. Por exemplo, nós temos ressentimento. Se alguém pisa no meu pé, eu vou ter ressentimento daquela pessoa. Se a pessoa pedir desculpa e dizer, não, eu não vi, tudo bem. Não é? O ressentimento se esgota, mas se eu vi que a pessoa teve a intenção de pisar no meu pé, não é? Eu, evidentemente, ficarei ressentido com ela. Mas veja o que, que isso implica. Não implica imaginar que a pessoa está sendo determinada ou não. Não é? Implica que quando eu penso que eu tenho ressentimento por uma ação que eu acho que foi errada, eu imagino que a pessoa era livre para não ter feito. Nesse caso, ela pisou no meu pé, eu imagino que ela tinha liberdade de não pisar no meu pé. Se ela roubou, bom, eu acredito que ela teria a liberdade, então, de não ter roubado. Mas vejam que a responsabilidade moral, nesse caso, toma a liberdade num sentido muito pragmático. Não é? A liberdade exatamente numa dimensão de você não ter a coação. Se você não está sendo coagido, tem uma capacidade cognitiva de entender razões morais, então você pode ter responsabilidade. Essa responsabilidade estaria num âmbito interpessoal de atribuição de liberdade. Ou também, se nós pensarmos uma teoria como do Steven Darrow, que ele defende que o ponto de vista da moralidade é um ponto de vista em segunda pessoa, não em primeira e não em terceira. Também parece muito similar ao que Adam Smith está dizendo. Ele está dizendo que os nossos deveres se dão pelas exigências que a própria comunidade faz. Então, seria uma dimensão comum, comunitária, não é? De exigência de determinadas questões que teriam valor, como vida, liberdade, integridade, propriedade, por exemplo. Mas vejam que, nesse sentido, então, nós reagiríamos à censura e a elogio das pessoas, não é? Exatamente de uma maneira aqui intersubjetiva. Então, a moralidade teria exatamente essa característica de uma interpessoalidade. Eu acho que, na teoria do Adam Smith, a gente consegue encontrar vários critérios que ele usa de forma concomitante. Por isso que me interessa muito a teoria do Adam Smith, como eu também, digamos assim, persigo uma teoria mista que tenta conectar vários critérios normativos, ele parece que faz uso dessa estratégia. Por exemplo, o auto-interesse é um critério fundamental, mas o critério das virtudes vai aparecer, logo eu comento, mas também as consequências da ação vão ser importantes, também critérios como deveres deontológicos também vão ter um papel bastante importante. Eu diria que uma diferença com a teoria de Hume é que a teoria do Adam Smith não pode ser tomada como uma teoria utilitarista, porque ele não toma a utilidade como um fundamento da aprovação ou desaprovação das ações. Não é, os sentimentos. Então, ele não é hedonista aqui, nesse sentido, partindo do prazer e dor, não é, e da utilidade ou apenas do auto-interesse dos sujeitos. Nesse sentido, se nós compararmos, não é, Adam Smith com Hobbes ou Adam Smith com Mandeville, que vão defender essa ideia do sujeito ser integralmente auto-interessado, ele exatamente está discordando exatamente desse ponto de vista. Não é? E, por isso, ele vai trabalhar aspectos religiosos, por exemplo, como eu comentei, da mão invisível, não é? E também aspectos éticos, o estoicismo, a teoria das virtudes para ele como um todo é importante, mas, sobretudo, a ética das virtudes no modelo estoico, com correções, nós já vamos ver sobre isso. Não é? Antes de falar desse papel das virtudes, eu gostaria exatamente de ressaltar esse critério de normatividade indireta. Porque, vejam, sempre é uma questão muito legítima dizer qual é o fundamento das normas. Por isso, muitas pessoas, nós vamos encontrar muitas críticas ao aspecto de normatividade. Às vezes, assim, tem uma lei que me obriga a tal coisa. Diz assim, não devo mentir, ou devo cumprir a promessa. É uma norma, né? Bom, mas na matemática também nós temos normas, né? Se é 2 mais 2 é igual a 5, qualquer um vai dizer, é errado. E isso é normativo. 2 mais 2 é igual a 4 é certo, 2 mais 2 é igual a 5 é errado. Então, os conceitos certo e errado não são só no campo da moralidade. Eles se dão também no campo, por exemplo, da matemática, se dão também no campo da lógica. Mas, se você tem uma conclusão que não segue das premissas, você tem um argumento inválido. Então, esse critério validade é um critério normativo. Quer dizer, claro que a normatividade nos pervade, mas se nós perguntarmos, e o fundamento da norma? E aí parece que o Adam Smith nos dá uma pista interessante, porque ele vai pensar as obrigações que nós vamos ter de ser justo, benevolente, prudente, ter autodomínio, que vão ser as quatro virtudes que ele defenderá, não é?
Essas obrigações vão ser compreendidas numa perspectiva de segunda pessoa. Quer dizer, são os membros de uma comunidade moral e política que exigem dos outros autodomínio, prudência, justiça e benevolência. Como as sociedades são históricas, nós podemos ter um conjunto de virtudes diferenciadas. Vejam, por exemplo, lá na antiguidade, a virtude da coragem era muito importante, porque você tinha sociedades bélicas. Hoje, a virtude da coragem não parece tão importante assim. Virtude da curiosidade, que foi, digamos assim, fundamental dentro da modernidade, não foi tão importante também na antiguidade ou no medievo, não sei, hoje, de repente, temos aí algumas diferenças, não é? Se a curiosidade seria tão importante quanto já foi na modernidade, assim por diante. Então, é interessante pensar que deveres ou virtudes, nesse caso, não é? E é interessante pensar que Adam Smith está usando uma teoria que vai usar de forma concomitante virtudes e deveres, não é? Esses nossos deveres vão poder ser encontrados através da própria, ou da própria exigência ou das próprias exigências dentro da comunidade moral. Então, nós não teríamos uma normatividade direta, como seria o caso, não é, de uma perspectiva em terceira pessoa, sei lá, num modelo utilitarista, não é, ou um modelo, sei lá, com uma base científica, mas também não teríamos uma perspectiva em primeira pessoa, que seria puramente das minhas emoções, das minhas vontades, dos meus desejos. Parece que essa perspectiva em segunda pessoa nos daria essa dimensão intersubjetiva para nós pensarmos o ponto de vista moral. Eu não vou citar aqui, mas se vocês olharem meu artigo lá, eu coloco uma citação que eu acho muito interessante. Ele fala: a sociedade é o espelho moral para o agente. Ele diz: imaginemos alguém que foi criado fora da sociedade. Seria uma hipótese, né? Ninguém foi criado fora de alguma comunidade. É impossível viver, sobreviver fora de comunidades humanas. Mas, por hipótese, vamos imaginar alguém sendo criado, né? Nascendo e sendo criado fora de uma comunidade humana. Adam Smith diz: esse sujeito não aprenderia os valores morais. O que seria o certo, o errado, o bom e o mal. Não saberia nem o que é o belo e o feio. É exatamente esse é o ponto. Se eu não tenho a dimensão social, eu não saberia quais são os valores morais, políticos, econômicos ou mesmo estéticos. Então, os valores morais estariam fundamentados aonde? Na própria concordância ou aceitação social. Por isso que eu falo uma normatividade indireta, uma normatividade intersubjetiva, se vocês quiserem. Bom, como eu quero chegar agora na concepção de justiça do Adam Smith, porque a ideia é tentar pensar uma teoria da justiça do Adam Smith, nós temos que começar a falar sobre a importância do papel das virtudes dentro da teoria dos sentimentos morais. Né? E é muito forte. A obra é composta por 7 partes. A 7ª parte inteira, ele começa fazendo uma reconstrução das teorias morais anteriores. Em geral, todas as teorias das virtudes, né? Sistemas de filosofia moral. E ele parte fazendo uma reconstrução e exatamente fazendo objeção a essas teorias, fazendo determinadas objeções. Ele diz assim: todas essas teorias que eu vou comentar, elas são parcialmente corretas, porque todas elas descrevem a moralidade de forma natural. Toda a teoria das virtudes faz isso. Mas aí ele diz: mas todas elas descrevem parcialmente o fenômeno moral. Então, por que essa questão? Né, é que, basicamente, ele vai defender uma concepção, digamos assim, inclusivista das virtudes, defendendo a necessidade de nós conectarmos essas 4 virtudes para termos tanto felicidade pessoal, né, estabilidade psicológica, felicidade pessoal, como também bem-estar, felicidade coletiva. Vejam, por exemplo, a virtude do autodomínio. Para ele é uma virtude-chave, tanto é, os comentadores a colocam como uma meta-virtude, né, o autodomínio, que ela é chave, por exemplo, dentro da tradição da teoria estoica de virtudes. Seria encrateia, por exemplo, controle das emoções, não é? O controle absoluto aqui das emoções. Mas qual é o erro para ele das teorias estoicas? Dizer que você não vai ser feliz tendo apenas autodomínio. Você vai precisar da justiça também, vai precisar da benevolência. Teorias que famosamente defendiam que a virtude exclusiva ou a virtude central era a benevolência, como virtude cristã, evidentemente, ela já aparece como uma virtude teologal, eram também de outros colegas dele, iluministas escoceses, como Hudson. Hudson defendia claramente, né, que a virtude central para uma vida feliz era a benevolência, que é exatamente essa nossa disposição de fazermos o bem ao outro, por exemplo. Não é? Várias outras teorias colocaram a justiça
como uma virtude central. Se nós lembrarmos, desde teorias como de Platão, ou mesmo Aristóteles, a justiça sempre apareceu como uma virtude moral central, claro, uma virtude pública, é verdade, não é? Então, não é errado, a justiça ela vai ser fundamental, mas parece que a questão central do Adam Smith é dizer que nós não poderíamos aqui alcançar nem bem-estar coletivo e nem bem-estar individual apenas com uma dessas virtudes. Entre essas quatro virtudes, há uma diferença muito grande que são entre as virtudes negativas e positivas. A justiça, por exemplo, será uma virtude negativa. Por quê? Eu não preciso fazer nada para ser justo. Ele diz assim, se eu sentar quieto e cruzar os braços, como Paulo está aqui, está sendo justo. Porque ao fazer assim, você não está matando ninguém, não está roubando ninguém, não é? Não está ferindo a integridade de ninguém. É diferente do ato de benevolência, que você tem que fazer uma ação, tem que sair da cadeira e ir lá ajudar alguém. Ou um ato de prudência, ou mesmo um ato de autodomínio, ele não é puramente passivo, não é? E a justiça entendida como uma virtude, então, negativa, ela será central para o Adam Smith, porque ela será a base da punição. Apenas quando o agente é injusto é que ele poderá ser punido. Nas outras virtudes, por exemplo, se você não for benevolente, ou se você não tiver o autodomínio, ou se você não tiver a prudência é uma virtude intelectual, sabe? Ela não é virtude moral. Em Aristóteles trabalha a prudência, ou a Afrônis, no capítulo 6 da Ética Nicomaqueia, também Platão, é trabalhado muito essa virtude como central, que é a capacidade deliberativa que nós temos, capacidade de identificar os meios necessários para realizar fins. Então, uma capacidade de deliberar e acabar escolhendo entre razões alternativas. A prudência será central, não é? Mas ela, evidentemente, não poderia ser tomada como a única virtude para a felicidade do sujeito. E também a importância de virtudes públicas, como probidade, liderança, justiça, distributiva. Não é? A ideia aqui seria, vejam, a justiça seria fundamental dentro do domínio do direito, a benevolência central dentro do domínio moral, a prudência central dentro do domínio da economia, probidade, liderança, justiça distributiva, fundamental para a política. E nós precisaríamos de todas essas virtudes para exatamente alcançar a felicidade pessoal e social. Nessa parte 7, que ele então propõe essa conexão de virtudes negativas e positivas, privadas e públicas, ele dá um caso muito, digamos assim, interessante para nós pensarmos sobre as nossas obrigações. Então, imagine o seguinte dilema, não é? Um bandido obriga o viajante, sob ameaça de morte, não é? A prometer-lhe uma certa quantia de dinheiro. E aí a questão é saber, bom, o viajante estaria ou não obrigado a cumprir a sua promessa? Ele foi obrigado a cumprir que ia pagar tanto, mas estava sob a coerção do bandido. O Adam Smith diz assim, essa questão não é simples. Vejam, por exemplo, pela perspectiva da jurisprudência, e ele era um professor de jurisprudência também, o ato de extorsão, por exemplo, do assaltante, em relação ao andarilho ali, ao viajante, né, seria um crime, claro, que mereceria punição. Como ele é um crime, é um ato legítimo, ele anularia todo o direito do criminoso em reivindicar o dinheiro prometido. Mas vejam, sob a perspectiva da casuística, então, Adam Smith pensando, né, deixando a jurisprudência de lado, mas olhando, sei lá, a ética medieval, sobretudo, o agente, mesmo sobre um ato de extorsão, tem um compromisso com cumprir promessas, em ser honrado, por exemplo. Então, independente da extorsão cometida, um agente virtuoso deveria sempre se pautar pela regra do quê? Da observância de todas as promessas celebradas. Como é que você vai ser honrado se você não celebra as promessas? E aí o Adam Smith diz assim, não, eu vou partir da onde aqui para resolver esse problema? Exatamente das convicções comuns das pessoas. O que as pessoas de bom senso diriam sobre isso? Por exemplo, se a quantia de dinheiro fosse muito pequena, como 5 libras, então deve cumprir a promessa, porque a honra é importante, assim por diante. Agora, imagina se a quantia fosse enorme, 100 mil libras. E isso arruinaria a vida familiar, né? As finanças da família. Ele diz, não, aí seria criminoso cumprir essa promessa. E aí a ideia é que, basicamente, ele formula aqui uma regra dos deveres. Ele diz assim, temos o dever moral de cumprir a promessa. E podem pensar várias outras coisas. Temos o dever moral de não mentir, temos o dever moral de deveres imperfeitos, não é? Sermos benevolentes, desde que esse ato não seja inconsistente com os deveres mais sagrados. Seriam os deveres mais valorosos. Como? O cuidado à família ou o bem comum. São os dois exemplos que ele dá. Então, nós poderíamos dizer que também algo interessante que Adam Smith faz é uma distinção entre deveres perfeitos, por um lado, e deveres imperfeitos.
Nós devemos ser benevolentes, mas ele é um dever imperfeito. O Estado não poderá nos obrigar a sermos benevolentes. Ele poderá nos obrigar a ser justo, a não matar, a não roubar, a não privar alguém da liberdade, mas ele não poderá nos obrigar, ou não deverá, nos obrigar a ser benevolentes, ou ter autodomínio, ou ter prudência, porque isso implicaria uma posição paternalista. E a concepção do Adam Smith é uma concepção liberal, e aqui eu quero que entendam bem, liberal no sentido de defender uma neutralidade ética para os indivíduos. Quer dizer, o Estado pode determinar algumas obrigações para nós, mas ele não deveria estabelecer uma obrigação de todas as nossas virtudes. Por exemplo, dizendo que a gente tem que ser corajoso, ou dizendo que tem que ser benevolente, ou dizendo que tem que ser, sei lá, magnânimo, ou algo nesse sentido. Né? Isso implicaria um Estado paternalista. O Estado teria que fazer o papel de estabelecer exatamente quais seriam as nossas virtudes, não apenas públicas, mas também privadas. Nesse sentido, ele parece aqui querer conciliar, né? Ter uma base liberal para a justiça, com a justiça como virtude negativa, e defender que o Estado poderia propor, né, ou incentivar comportamentos virtuosos dos sujeitos, mas não que isso fosse uma razão suficiente para a punição. Então, é muito interessante que ele parece conciliar harmonicamente uma teoria dos deveres com as virtudes, não é? Uma vez que a determinação dos deveres não se daria por uma regra fixa, mas faria uso dos sentimentos, das emoções, para saber o ponto certo em que se faria a justiça, até pensando nas consequências das ações. É muito conhecido aqui, digamos assim, uma certa caricatura dos agentes morais. Vejam, por exemplo, no modelo aristotélico, o agente moral é aquele que delibera sem regras fixas, sem princípios universais, ele delibera de forma particular, levando em consideração as situações particulares suas e do contexto, a ideia particularista da deliberação. Mas, do outro lado, a ética kantiana, você tem uma outra caricatura. O agente moral não deveria levar em conta suas emoções, disposições ou situações particulares e deveria julgar a partir de regras universais, pudessem ser universalizadas, como dever não mentir e algo assim. Também, do ponto de vista utilitarista, a caricatura é que a gente tem que olhar que essa ação é correta se ela traz as melhores consequências, e apenas isso. E aí vão ficar sempre problemas que, de repente, as melhores consequências ferem direitos de alguém, como punir um inocente, ou algo nesse sentido. A posição do Adam Smith, então, parece fazer uma composição entre, de um lado, a necessidade do agente deliberar a partir de circunstâncias, levando em consideração algumas regras gerais, geralmente eu devo cumprir a promessa, né, desde que ela não leve à ruína da minha família, mas então eu tenho um princípio geral, pensando também nas consequências. Vejo, por exemplo, pensar na ruína da família, pensar numa consequência que eu quero evitar a todo custo. E por isso que eu acredito que nós podemos encontrar uma concepção liberal de justiça de Adam Smith, e ele mesmo cita e diz que o Lord Keynes tinha feito uma distinção importante entre a virtude da justiça e as outras virtudes, e ele segue essa distinção, não é? Nesta ideia de tomar a justiça como uma obrigação perfeita. Quer dizer, nós temos uma obrigação absoluta de respeitar os direitos dos indivíduos, vida, liberdade, integridade e propriedade. Mas nós não temos um dever perfeito de sermos benevolentes, temos um dever imperfeito. Quer dizer, é desejável que nós sejamos benevolentes e tenhamos autodomínio e prudência, mas isso não pode e não vai ser um motivo ou uma razão suficiente para a punição. Por isso que exatamente aqui, a base da punição está só a justiça. Vejam, a caridade, generosidade, amizade, diz, pode ser um caso de desgosto. Nós podemos, não é, recriminar pessoas que não são amigas, que são traidoras, ou pessoas que não são generosas, ou pessoas que não são caridosas, pode ser um motivo de nós ficarmos desgostosos com essa situação e, de repente, terminarmos a nossa amizade com elas. Mas não poderia ser um motivo para a criminalização, então, punição. Por isso, a ideia de uma posição liberal de justiça. Mas tem um elemento aqui que parece um elemento comunitarista, porque ele diz a sua, né, realização não é razão para punição, mas pode ser defendido pelo Estado. Então, um magistrado, um legislador, pode pensar quais são as atitudes desejadas. Por exemplo, né, que os pais devem cuidar dos filhos, os filhos devem cuidar dos pais, por exemplo, que é uma perspectiva de benevolência. Então, parece que tem alguns direitos aqui que poderiam ser reivindicados pelo legislador ou um magistrado. Ele fala de um magistrado consciente, um magistrado consciencioso, algo nesse sentido. Não seria qualquer magistrado. Uma outra... Eu não sei quanto eu estou de tempo, viu?
Estou bem, então. Estou bem de tempo. Ainda bem que fico tranquilo, então. Pensando agora, entrando mais detalhadamente, então, nessa concepção de justiça do Adam Smith, eu gostaria de fazer dois comentários, então, pensar a justiça tanto como critério distributivo, como critério retributivo. Muito comum, quando a gente está falando da justiça, nós estamos falando de um tipo de virtude pública, porque quando nós estamos falando de questões de justiça, nós estamos falando de algo que todas as pessoas têm interesse em determinados bens. Por isso que, em geral, como nós estamos falando aqui, violar, por exemplo, a vida de alguém, essa é uma questão de justiça, porque todo mundo tem interesse na sua vida, na vida dos outros, bem como tem interesse sobre a liberdade. Então, essas questões que seriam centrais para todas as pessoas, questões morais que são centrais para todas as pessoas, são questões de justiça. Como é que nós vamos, por um lado, distribuir os bens que nós temos, os bens sociais, educação, saúde, etc., mas também como é que nós vamos punir as pessoas? Esse é o aspecto retributivo da justiça, porque também nós temos que exatamente dizer por que nós punimos alguém que rouba, por que nós punimos alguém que mata, por que nós não punimos alguém que mente. Nós não consideramos a mentira errado? Consideramos. O roubo também é errado, mas por que você só pune quem mata e não pune quem mente? Pensando na mentira que não leva, digamos assim, prejuízo, prejuízo financeiro para ninguém, assim por diante, você pode mentir e não vai encontrar um procurador que vai conseguir estabelecer uma base para levar ao tribunal dizendo assim, vou lhe condenar 20 anos porque o senhor mentiu. Não. E isso parece interessante. Qual é a base, então, da punição? Para o Adam Smith, será só o erro público, não o erro privado. E aí a diferença que eu quero chamar a atenção numa posição liberal de justiça, que considera apenas o erro público a base da punição e para a distribuição também, claro. Enquanto uma posição paternalista vai considerar o erro privado. O erro privado, tomado como ponto de vista privado, já é a base da punição. Olha um exemplo que eu estou dizendo, até porque agora aconteceu há pouco tempo. Alan Turing, um britânico, praticamente é considerado como um dos inventores da computação, e ele foi um personagem central, inclusive no desfecho na Segunda Guerra Mundial, contra o nazismo, assim por diante. Ele foi condenado por atos de homossexualismo, ele era homossexual e foi condenado. E ele, ao invés de ir para a cadeia, ele assumiu um tratamento alternativo, que era tomar hormônios, chamando castração química, e isso o levou depois a se matar. Efeitos negativos da castração química, que em geral todo mundo que faz castração química se mata. Então, é um certo dado empírico aqui para a gente ver se realmente isso é uma prática de justiça retributiva adequada. Mas vejam, por exemplo, agora o Reino Unido o colocou na nota de 50 libras, 50 paus, saiu essa semana agora, está ele lá estampado. Essa é uma ideia de reparação. Vejam, a sociedade vitoriana, ou ainda o resquício de uma sociedade vitoriana, tomava a homossexualidade como errado e isso era a base da punição. Mas vejam, considerar a homossexualidade como errado seria um erro privado. Não era propriamente um erro público como matar alguém ou como sequestrar alguém. Tanto é que, facilmente, em pouco tempo, isso foi revertido e a homossexualidade não é visto mais como crime e nem é visto mais como um erro. Quer dizer, muitas comunidades podem ver como erro. Por isso que eu estou chamando a atenção de erro privado. Claro que muitas comunidades podem dizer assim, não, homossexualismo é errado. Mas isso não vai ser a base para o Estado punir pessoas pelo homossexualismo. A base teria que ser apenas o erro público. Como separar erro privado e público? Bom, tem métodos para isso, mas não vou entrar nesse detalhe agora. Então, uma forma tradicional de pensar a teoria retributivista do Adam Smith é apenas vê-lo como um retributivista. Seria uma das posições das teorias de punição, quer dizer que a punição se justificaria pela culpa que o sujeito tem em ter agido erradamente, erroneamente, e a punição serve como uma espécie de compensação. Você causa dano àquela pessoa porque ela causou o dano. E, claramente, a partir da perspectiva do ressentimento, nós encontramos isso na teoria do Adam Smith. Ele diz que temos que retribuir o dano causado, que ele diz punir é também recompensar, remunerar, ainda que de maneira diferente, devolver o mal pelo mal que se fez. Mas, diferentemente do que a tradição, os comentadores dizem do Adam Smith, há uma série de outras partes dentro, aqui, que é a segunda parte da obra, da teoria dos sentimentos morais,
onde ele aponta não apenas um retributivismo, ele apontaria no mínimo aqui também uma base consequencialista para a punição, uma base reabilitacionista para a punição, não é? E também uma base expressivista. A posição consequencialista de punição é justificar a punição pelos bons efeitos que ela traz. Não interessaria muito a culpa do agente em ter agido erroneamente, mas porque isso vai evitar futuros crimes, como as pessoas não querem ser presas, por exemplo, não é? Então elas não cometeriam aquele ato para não ser presas. Seria a ideia que nós preveniríamos futuros crimes com a punição, não importando propriamente a culpa do sujeito. Posições chamadas utilitaristas ou consequencialistas fazem esse tipo de defesa. Bentham é um clássico nesse sentido e Kant é um clássico no retributivismo, por exemplo. Está ótimo, já estou chegando para o final. E as posições reabilitacionistas ficam sempre imaginando que a punição deve oportunizar um momento de arrependimento do sujeito e uma possibilidade dele reformar o seu caráter e não errar mais. Isso, em geral, está associado a modelos de ética das virtudes. E vejam como Adam Smith diz, ele diz, é necessário que se arrependa e se lamente precisamente daquela ação, de modo que outros, por medo de merecerem castigo semelhante, se aterrorizem de correrem culpa igual. A natural satisfação dessa paixão tende a produzir por si mesma todas as finalidades políticas da punição, a regeneração do criminoso e o exemplo para o público. Na citação seguinte, exatamente o que ele diz ali, não importa que o sujeito sinta dor, então ele não pode ser tomado como um retributivista clássico. Importa que ele se dê conta que ele agiu erroneamente, que ele estava retirando um direito de alguém. Então, parece aqui uma base fortemente expressivista, que seria dizer que se garante que o ofensor saiba que a sua conduta é errada e o Estado teria que deixar claro o que é o erro e a punição serviria exatamente para o sujeito poder reconhecer o seu erro. Além de tomar a justiça como uma virtude, o Adam Smith também pensa a justiça numa dimensão dos direitos. Isso na teoria dos sentimentos morais é um pouco diminuto, não é? Mas nas lectures on jurisprudência, nessas lições de jurisprudência, então a aproximação é muito grande. Ali ele deixa de tratar a justiça nesse viés empático das empatias e passa também a pensar a justiça no campo dos direitos. E aí vamos aparecer alguns critérios que são centrais, estão também na teoria dos sentimentos morais, estão na riqueza das nações. Por exemplo, um critério liberal forte que é o do dano ao outro. O que é o erro público, então? Já eu disse que não ia falar, mas falo, então. Não é? O erro público é aquilo que causa dano ao outro, não causa dano a si, aí não é erro público. Por exemplo, matar alguém é dano ao outro, tirar a propriedade de alguém, então ataque, roubo, assassinato. Não é? Aqui eu teria exatamente a garantia dos direitos individuais de vida, integridade, liberdade e propriedade. E também ele diz assim, a regra da justiça nada mais é que uma regra de fair play. E ele usa essa expressão. Ele diz assim, é aceitável que todo mundo persiga o seu auto-interesse. Todo mundo tem auto-interesse e isso é correto. Mas não é correto o jogo sujo. Não é correto o jogo sujo. Você tem que exatamente aqui fazer um jogo limpo. Essa eu tenho que ler, ó. Lá. Aqui. Na corrida pela riqueza, honras e privilégios, poderá correr o mais que puder, tensionando cada nervo e cada músculo, para superar todos os seus competidores. Mas se empurra ou derruba qualquer um deles, a indulgência do espectador acaba de todo. É uma violação do fair play, seria do jogo limpo ou equidade, não é? Que ele não pode admitir. Um outro critério bastante importante é a utilidade pública. Por mais que nós não tenhamos motivo para termos ressentimento de alguém, por exemplo, que não teve uma intenção má, não é? Mas gerou uma consequência ruim para a sociedade, então aqui eu tenho uma base até para a punição. Ele dá um exemplo de um sentinela que adormece. O sentinela está lá no seu turno e ele adormece. Ele não teve a intenção de dormir, não é? Então ele não teve uma má intenção, mas ao adormecer, o que ele fez? Ele colocou em xeque, em risco toda, enfim, a tropa. Bom, então pela questão da segurança, nós podemos até admitir que seria correto punir o sentinela, não pelo ressentimento que eu teria a ele, porque eu não teria ressentimento porque ele não teve propriamente uma má intenção. Mas eu deveria levar em consideração as consequências das ações, porque a segurança será fundamental. Então, segurança jurídica, segurança econômica será central aqui para o Adam Smith. E eu acho que também essa perspectiva da utilidade pública, ela é fundamental para superar esse gap empático, como eu estava comentando.
Porque senão parece que sempre os nossos juízos de certo e errado, de bom e mal, de justo e injusto, são diferenciados em relação aos mais próximos e aos mais distantes, ou em relação aos amigos e inimigos. No momento que você pensa nas consequências das ações ou no bem-estar daquilo que é útil publicamente, você tem que superar exatamente essas limitações empáticas. Termino, então, aqui com uma certa provocação, ou pelo menos um certo apontamento, do que eu poderia identificar na teoria da justiça do Adam Smith. Nós poderíamos classificá-la como uma teoria liberal comunitarista, ou, se quisesse, poderia dizer uma teoria liberal conservadora também. Mas, como é teoria de justiça, eu vou deixar os termos mais clássicos aqui, uma teoria liberal e comunitarista. Porque, vejam, ela faz uso da linguagem, tanto das virtudes como dos direitos. A justiça, por exemplo, ela é uma virtude moral negativa, mas ela é um dever de respeitar os direitos de vida, integridade, liberdade e propriedade. Ele pode admitir um moralismo jurídico fraco, o que implica ter uma posição liberal, aceitar e defender uma neutralidade ética estatal, dizendo que o Estado não deve intervir nas nossas consciências, dizendo todo o pacote de virtudes que nós temos que ter, não é? Porque a punição só se dará pela injustiça, por essa virtude negativa. Mas defende um papel prescritivo do Estado, que ele deve dizer quais são as virtudes desejáveis. Ele deve incentivar virtudes desejáveis, como, por exemplo, benevolência, prudência e autodomínio. Hoje nós poderíamos incluir outras, sei lá, integridade, resiliência, por exemplo. Também que ele usa um padrão normativo social, que é intersubjetivo, respeitando, por um lado, os direitos individuais, mas não podemos ser reconhecido como um defensor de uma teoria individualista, porque parece que a questão central se dá numa responsabilização coletiva dos agentes. E, por fim, parece que ele faz uso de uma teoria inclusivista das virtudes, no momento que vai tentar conectar virtudes negativas e positivas, ou virtudes, não é, que nós poderíamos entender como estabelecendo uma conexão da moralidade privada com a moralidade pública. Pode, evidentemente, não ser uma teoria perfeita, por exemplo, ela não é imune a problemas como o do preconceito cognitivo. Deixo essa questão para nós discutirmos aqui ao longo das questões, no debate, mas eu acho que ela, pelo menos, nos dá uma boa pista, uma boa direção para tentarmos resolver problemas complexos que enfrentamos contemporaneamente. Obrigado. Queria, inicialmente, dar boa noite a todos e agradecer aos meus colegas aqui da Unicinos pela oportunidade de estar aqui junto com vocês hoje, nesse ciclo tão importante que teve de palestras. Eu vou trilhar um caminho um pouco diferente, assim, que eu vou apresentar uma reflexão mais especulativa que eu comecei há alguns dias a levantar essa questão. Então, eu vou apresentar algumas questões no que diz respeito à justiça natural e à justiça convencional, apresentando pontos que permitem diferenciar essas duas questões. É uma questão bastante problemática e complexa. Eu não tenho como propósito dar uma resposta final aqui. Ficarei satisfeito se eu apresentar o problema e a gente puder debater sobre essa questão e possivelmente continuar os estudos sobre esse ponto. Bem, o que parece, assim, então, inicialmente uma coisa simples de considerar, ela se apresenta com uma série de complexidades
principalmente no que diz respeito à definição de termos vamos dizer assim, a um pulo histórico, teórico, entre tradições diferentes. Eu pretendo, então, começar lá na Grécia antiga, e principalmente, então, a partir de uma tradição que inicia com Platão. Eu vou, então, me referir principalmente a Platão, sobre o problema da justiça natural, em que sentido isso se mostra bastante relevante e inovador, para alguns até mesmo revolucionário, a partir do conceito de natureza em Platão, de physis. E feito isso, eu vou me direcionar para o início de uma outra tradição que nos leva até o século XVII e que inicia com a política do Thomas Hobbes, né? E então, a partir daí, estabelecendo também, sempre a partir de rupturas, né? O que eu quero dizer assim, quando se apresenta a questão da justiça natural em Platão, tem uma ruptura com uma tradição ali que o Platão se impõe contra. Da mesma forma que, quando o Hobbes apresenta uma concepção que vai dar início àquilo que nós conhecemos como contratualismo, né? Como o jusnaturalismo, enfim, quando o Hobbes vai apresentar uma perspectiva de justiça convencional, ele vai também apresentar essa questão rompendo com uma tradição. E, principalmente, então, uma tradição que... Essa própria tradição que começou lá com Platão, depois Aristóteles, na perspectiva da justiça natural. Então, essa é uma questão no que diz respeito a esses dois pensadores importantes. E o ponto que me parece assim, ó, que diz respeito a essa maior complexidade assim, é compreender em que sentido se pode compreender a ideia de convenção como como costume, como tradição, ou então como inovação. Eu vou me referir logo a seguir a alguns textos, tendo cuidado, então, de levar a um mínimo essas definições, para que a gente possa ter uma ideia mais clara do que significa, então, convenção, o que significa natureza, o que significa justiça. E o meu propósito aqui, então, é mostrar o problema que ocorre quando, a partir de algo que é meio tipo assim, senso comum já entre muitos pensadores, muitos escritores, que seria associar um convencionalismo moderno, que tem como base, então, a questão do artifício, né, daquilo que é feito pela arte humana, em contraste, em contraponto com aquilo que é por natureza. Então, por natureza e por convenção, na modernidade,
permite diferenciar natureza de artifício. Eu vou citar algumas passagens para mostrar como isso aparece, principalmente em Hobbes. Mas eu quero mostrar também que tem um problema de simplesmente identificar a convenção como artifício dos modernos com a ideia de convenção tal qual aparece a partir de Platão, no sentido dos sofistas, a partir principalmente do termo nomos, do grego nomos, que é o termo que se usa para diferenciar, então, o que é por convenção, no mundo antigo, então, né? O que é por convenção diz respeito a nomos, e o que é por natureza diz respeito a physis. Isso ali, então, nessa época, pensando principalmente o que Platão coloca na República, que a gente já compreende já inicialmente, né, que República é um termo latim, né? Res publica, coisa pública, é um termo latim. O termo original é politeia, que significa uma ideia de constituição num sentido amplo, ou seja, constituição não no sentido apenas de um conjunto de leis, como nós conhecemos atualmente, mas sim também no sentido que ela engloba atividades, ofícios, funcionários públicos, por exemplo, que era um sentido platônico. A partir daí, então, eu faço essa referência buscando compreender esse problema, tentando esclarecer alguns desses pontos que vai nos direcionar para uma reflexão crítica da forma como muitos apresentam a ideia de nomos como algo possível de se identificar com a convenção moderna enquanto artifício. E eu começo, enfim, então, a partir de alguns textos para esclarecer esse ponto e procurar, então, apresentar alguma razoabilidade nessa questão. O meu ponto, então, de partida é o que o conhecido sociólogo chamado Nelson Goodman, ele diz no que se refere aos termos convenção e convencional. Ele não utiliza, claro, o termo nomos, ele não está preocupado aqui com a etimologia ou a raiz antiga do termo convenção, mas eu pego essa passagem para mostrar como é complexo e, como diz o Goodman, como é carregado de ambiguidade esse termo, e principalmente a sua relação de oposição com outros termos, principalmente a questão da oposição com a natureza. O Goodman diz o seguinte, então, o convencional, por um lado, é aquilo que é comum, usual, tradicional. E, nessa primeira acepção, então, se diferencia do novo, do inesperado. Então, tradição e inovação. Diríamos assim, num sentido de convenção, como algo que
que tem um certo conservadorismo, né, por um lado, convenção, que se contrapõe a algo que é inovador, é, por outro lado. Como a gente pode dizer, assim, por exemplo, que em alguns países, por convenção, se dirige, dirige o carro do lado direito, em outro do lado esquerdo, né? Cada país tem uma convenção, Inglaterra dirige de um lado, e daí os carros já vêm de fábrica com a direção do outro lado, né? E coisas assim. Pesquisando também, fiquei sabendo que na Suíça dirigiam de um lado e depois teve uma convenção para dirigir do outro lado, daí fico imaginando toda uma frota de carros mudando também a direção de lado, né? Então, uma convenção pode ser nesse sentido, como tem convenção de partido, etc. também. Agora, o Goodman diz que, por outro lado, o convencional é o artificial. E ele continua. Ele diz que é o artificial, é o inventado, o opcional, opondo-se, então, contra o natural. Bem, o que eu quero dizer, então, assim, que me levou a essa indagação? Muitos identificam essa segunda acepção do Goodman, né, que é o artificial, enquanto convencional, contrário à natureza, eles identificam direto com a ideia de nomos como convencional, na época do Platão, nomos, e contrapõem, então, esse nomos, que eles dizem, não, sofistas, eles apresentam a ideia de uma convenção, ou seja, de algo que surge por acordo na política, né, algo que é feito por acordo, que é feito pela arte do homem, né? Em contraposição àquilo que é feito, aquilo que se dá por natureza, né? E até então eu não via problema nisso, mas lendo o que um autor especialista, um grande especialista do Platão, que é o Peipas, o que ele diz, apresenta um problema, então, que eu gostaria de colocar como uma segunda leitura em relação ao texto do Goodman, para a gente compreender, então, que não é tão simples assim essa identificação de convenção com artifício e identifica com a ideia de nomos e a oposição do Platão, que, principalmente, então, a justiça, ela é uma justiça natural, né, em relação à ideia de convenção dos sofistas. Esse autor que eu citei, então, esse comentador do Platão, ele diz o seguinte: a história especulativa de Glauco, que é um dos personagens da República Platônica, a história especulativa do Glauco sobre a moralidade envolve a distinção entre nomos e physis, ou seja, como nós chamamos, né, entre nomos, convenção, physis, natureza. Que, continua ele, que na Atenas de Platão chegou a ser usada como uma crítica de todos os padrões morais. O último termo, ou seja, a physis, denota a natureza. E o primeiro, ou nomos, alguma coisa que se desenvolve fora
das organizações humanas sociais. Porque, nesse sentido, Platão está se referindo, então, que as comunidades são, por natureza também, assim como Aristóteles, né? Consequentemente, continua, a distinção significa, em particular, que o natural não era contrastado com o artificial, como é hoje. Isto é, com algo que é feito pela mão humana. Mas, antes, Nomos se identificava, então, com costumes nas comunidades humanas. Então, aqui eu apresento, então, essa dificuldade, que é trabalhar a questão de Nomos como artifício, simplesmente fazendo uma justa posição, né, a partir do grego antigo, principalmente a partir de Platão e a problemática que ele tem ali com a questão dos sofistas, para a questão moderna. Bem, o meu propósito, então, agora é conduzir algumas reflexões sobre a ideia de physis em Platão, mostrando como é inovadora essa questão. Lembrando, assim, que padrões morais, culturais e de conduta na época eram determinadas em grande extensão por uma cultura e uma tradição que tinha como base textos baseados em escritos míticos, né, da época de Homero e Hesíodo. Uma primeira consideração, então, antes de centrar nessa questão, é que estudiosos desse mundo antigo, da Grécia antiga, chegaram a uma conclusão, que é o seguinte: por exemplo, a ideia de physis, como aparece em Platão, ela não é a mesma, não tem a mesma definição que, por exemplo, como ela aparece na Ilíada e na Odisseia de Homero. Livro 10 da Odisseia aparece o termo physis, né, natureza, aparece como uma planta na descrição mítica homérica, aparece como uma planta, mas principalmente sobre o processo de desenvolvimento, de nascimento e desenvolvimento dessa planta. Primeiro ponto, então, que é até onde a gente pode ir, assim, né, retrospectivamente, para pegar, que é o que esses pesquisadores fizeram, né? Depois vem a questão da physis num sentido cosmológico, que é o que nós encontramos nos chamados pré-socráticos, né? A ideia de physis no sentido de natureza, então, no sentido fisiológico, que já aparece como uma unidade, como um elemento unitário, seja a água, o ar, o fogo, né, como é apresentado, tendo uma ordem. Não que não tenha uma ordem também nos escritos homéricos, né, mas é uma ordem nos escritos homéricos centrada sobre o sujeito, vamos dizer assim. Enquanto que, então, nessas
nessas explicações cosmológicas desses pré-socráticos aparece já algo unitário no sentido de ordem em relação a algo que nós já entendemos como pertencendo a um processo unitário do mundo. Né? Bem, então, a physis enquanto descrição mítica, depois physis como uma descrição já filosófica dentro dessa concepção bem reduzida em termos de fisicalista dos pré-socráticos, e, enfim, se chega à ideia de physis, física, em Platão, que vai conduzir a uma espécie de revolução no pensamento grego, na medida que ele apresenta a ideia de natureza ou physis já no sentido que vai envolver questões morais, políticas, né? Já que a justiça natural em Platão ela é natural por quê? Porque ela decorre de uma tendência humana para certas ações, e justiça é uma virtude, né? Tem a ver com a excelência, no sentido mais profundo, a excelência na alma, como um princípio de ordem, de organização. E a questão toda da República, que tem, inclusive, como subtítulo a República, que, na verdade, é Politeia, e tem como subtítulo sobre a justiça. Né? É uma reflexão que a espinha dorsal da República Platônica tem a questão da justiça. A justiça na alma, a justiça na cidade, que a gente conhece como justiça social. Então, eu leio agora algumas passagens sobre essa diferença que o Platão apresenta em relação à definição de justiça, inaugurando uma tradição. E interessante que, enquanto eu estava lendo essa questão de quando inicia, né, uma tradição, quando começam palavras, como a gente está tão acostumado com certos termos, a gente pensa assim, não... Isso parece que sempre existiu, né? E aí, por coincidência, peguei um livro da Júlia Annas, que é uma outra especialista em Platão, e ela estava se referindo a um pesquisador, acho que até orientando dela, japonês, e que estava explicando que, porque a filosofia é ocidental, né? e demorou para chegar, vamos dizer assim, esse tipo de pensamento ocidental demorou para chegar no Japão, ela disse assim que quando a filosofia chegou lá no Japão, eles não tinham uma palavra para filosofia em japonês, né? Eles tiveram que inventar uma palavra para a filosofia. Eu não lembro agora o nome, está bem no início lá do livrinho que tem sobre Platão, que foi traduzido por português. Então, eles inventaram um nome, quer dizer, o Platão ele está inaugurando, então, né, uma filosofia sistemática. É o primeiro, é o primeiro campo de estudo sistemático. Né? E ele precisa, então, dar nome às coisas e dar nome a coisas que não existem e
apresentar nomes também para coisas que já existem, mas que nessa tradição que se inicia, assim, precisa ser compreendida de uma forma diferente. Então, eu me refiro a algumas questões, a gente vai conversando aqui. Um outro, então, estudioso do Platão diz que o que o Platão pretende é uma investigação sobre a natureza e que ele não está satisfeito apenas em uma questão da considerar a natureza como uma perspectiva mecânica, né? Então, tem um exemplo bem curioso que está no Timeu, que eu fiquei sabendo também, eu não sabia que em alguns séculos passados, o Timeu era mais lido do que a República, né? Que o Timeu vem depois, é escrito depois da República. E tem algumas questões até que distoam um pouco do que o Platão falou na República, né? Então, o Platão diz assim que sobre a natureza, sobre physis, portanto, que dizer que Sócrates está sentado aqui porque ele possui tendões e músculos, né? Mecânica, é negligenciar as razões éticas que o fizeram preferir a morte, a fuga, no caso da condenação, né? Então, mostra que no Timeu, então, por exemplo, o Platão está preocupado com essa questão de que a natureza deu uma resposta para questões éticas, né? Uma moralidade sólida, então, e eficaz, deve ser fundada, continua esse comentador, deve ser fundada, na perspectiva do Platão, sobre o verdadeiro, na perspectiva do mundo imutável das formas, dominado pela forma do bem. Já no Timeu, que é posterior à República, o Platão mostra, então, que a verdade moral está de acordo com a ordem do universo, de modo que o conhecimento desse universo se torna indispensável ao filósofo que quer instalar na cidade esta moralidade nova. O que nos leva, então, a pensar, agora voltando à ideia da oposição entre nomos e natureza, é que o nomos aparece como costume. Essa foi a grande, vamos dizer assim, sacada, né, do Peipas, ao dizer assim: não, nomos é, em grego, tem a ver com costume, com tradição. Enquanto que a natureza, ela aparece como uma nomenclatura, assim, que se opõe a padrões morais, costumeiros e tradicionais. A physis, então, se opõe nesse sentido ao nomos, né? A gente vê ali que, por exemplo, a apresentação de um dos personagens na República e no Gorgias vem,
a partir de uma ideia de imoralismo, por exemplo, né, que são os sofistas buscando, chamando de justo aquele que justamente procura usar de sua força para obrigar, para submeter o fraco, né, o forte que submete o fraco. Né? Entre todas, do livro 1 da República, o Platão faz um desfile de personagens que carregam, vamos dizer assim, uma mentalidade grega da época. E isso é importante porque é preciso desmontar essa moralidade costumeira para chegar a um novo padrão moral e, enfim, estabelecer de forma nova e irracional e, vamos dizer assim, e ética a questão do comportamento, da conduta, né? O ponto que o Platão vai chegar depois, dentro dessa concepção de justiça natural, então faço uma breve passagem aqui para a gente se situar. O Platão vai ter uma teoria funcional de justiça, dentro da concepção de justiça natural, então, que vai dizer o seguinte: justiça é cumprir com a sua função própria. Quer dizer, função que tem um sentido de... A palavra grega é ergon. Tá? Eu não vou ter tempo agora de me referir ao significado bem, vamos dizer assim, detalhado que a Júlia Annas faz a partir de Ergon para mostrar que não é apenas uma questão assim, de dizer que algo é que cumprir a sua função é cumprir com um objetivo, com um fim e coisa assim. Né? Ela mostra uma especificidade a partir do termo e em Platão que leva a algo assim que é próprio da própria coisa ou pessoa, né? Essa função própria. Mas, enfim, está dentro, é claro, né? Assim como a gente sabe que vale também para Aristóteles, está dentro de uma concepção de uma ordem hierárquica do ser, vamos dizer assim, né? Em que por natureza existe uma desigualdade básica. Né? Uns nascem, vamos dizer assim, para o comando, outros para a obediência. E o Platão, o que ele pretende com essa teoria funcional, vamos chamar de dever de justiça? Ele pretende, então, que é justo cumprir com a sua função própria, é injusto não cumprir com a sua função própria. Significa, então, que se alguém, por natureza, nasce para ser artesão, ele fará o seu melhor possível, porque a justiça é uma virtude, e a virtude significa a excelência em algo. Então, é uma sociedade, então, dividida por funções, né? Imediatamente há uma pergunta, né, que muitas vezes surge, em que sentido isso, vamos dizer assim, se encaixa diretamente na questão, por exemplo, das castas indianas, né, que pessoas também nascem ali e tem uma tradição ali de que cada um não pode sair do, né, daquilo que por natureza, vamos dizer assim, ou por divindade, coisa assim, é estabelecido.
Em Platão tem duas questões que não, vamos dizer assim, que permitem diferenciar. Uma delas é que há a possibilidade de que alguém que tenha nascido numa família de artesãos, por exemplo, ele tenha um talento e uma habilidade para ser governante. Né? A questão toda é que se pergunta, mas quem que vai fiscalizar para chegar? Mas esse é um outro problema, né? Para chegar e captar lá, por exemplo, que a, pegando um exemplo do Brasil, né? Que um metalúrgico, né? Tem um grande talento para ser um presidente da República, né? Um outro ponto é que o Platão também contrai toda uma tradição machista na filosofia, né? O Platão permite que abre a possibilidade que esse posto máximo, né, da República, né, que possa ser ocupado não apenas por um rei filósofo, mas também por uma rainha filósofa, né? Então, tem algumas questões aí que são bem interessantes em Platão. Bem, para tornar mais clara essa questão, então eu vou ler essa passagem aqui, em que o Luc Bresson diz que, sobre a physis como inovação em Platão, ele diz assim: o século VI antes de Cristo, anterior, por exemplo, então, a Platão, vê certo número de ataques dirigidos contra as crenças religiosas e as práticas mágicas em nome de um pensamento especulativo que se funda principalmente sobre os conceitos de natureza e causa. Então, natureza e causa entra, então, aí como uma questão inovadora. E o Pellegrin conclui dizendo que é através da noção de natureza que a filosofia inaugura sua interrogação sobre o ser, e que a etimologia da palavra physis indica, então, através de phi, etimologia, a raiz, então, de physis, a raiz etimológica, phy, phi, indica, então, o sentido de crescer ou processo de crescimento, ou nascer e o seu processo, e o resultado desse processo. Então, crescer, o processo de crescer ou nascer, e o resultado. Com efeito, physis indica as propriedades características de uma coisa, de um conjunto de coisas, mas também o conjunto de coisas existentes que não são feitas pela arte humana. Né? Coisas que são feitas pela arte humana é nomos. Eu acho que o meu horário já está meio... Né? Tá. Eu vou, então... chegar, eu vou passar a questão aqui, então, de alguma da definição de convenção, vou considerar como suficiente isso que eu falei sobre a questão ali do Goodman e do Papas, falando sobre essas questões. Vou deixar como problemático, né? A filosofia também é apresentar um problema e deixar para se pensar também, né? Essa questão. E eu vou chegar rapidamente, nesses 5 minutos, à questão do Hobbes, e se alguém tiver alguma curiosidade, eu posso retomar depois no debate. Bem, então, a questão da justiça natural, né? Lembremos, então, né? Cada um deve cumprir com a sua função própria. Isso é por natureza. A natureza é uma tendência natural que leva, então, a um dever. Né? Cumprir com o seu dever, por natureza, é cumprir com a sua função. Né?
Quando chegamos ao mundo moderno, a questão toda, então, é romper com essa tradição que foi iniciada, né, entre os antigos. É justamente fazer uma inversão de valores, de termos, de metodologia. O que que então, a partir de Hobbes, e aí depois também Locke, Rousseau, Hume, mas principalmente os contratualistas, o que que eles vão dizer? Bem, antes de se chegar a um estado que, para os antigos, principalmente ali, né, Platão e Aristóteles, é algo natural, né? É algo natural, que decorre da natureza. O homem tem uma natureza que é política, o famoso zoom político aristotélico, né? Muito embora o Aristóteles apresente a natureza aí como telos, né, no sentido teleológico, né, de coisa. A natureza é algo para o qual alguma coisa tende e tem um processo que se desenvolve até algo. A própria polis é o fim de um processo teleológico. Hobbes vai então fazer uma inversão. O estado de natureza, que é que vem antes do estado político, o estado de natureza, ele é um estado em que não existe nenhuma ordem, não existe tribunal, não existe polícia, não existe juiz, não existe, né? E por natureza todos são iguais. Então, está aí a primeira inversão de conceitos de valores, né? Por natureza, agora, diferentemente dos antigos, os homens, mulheres, enfim, gênero, são iguais por natureza, não mais desiguais. E, para que surja um estado, é preciso sair do estado de natureza. Principalmente em Hobbes, é preciso que surjam condições para que se estabeleça uma justiça convencional. E o Hobbes, então, vai identificar a justiça com o cumprimento dos pactos válidos. A injustiça será o contrário, será descumprir pactos válidos. Esses pactos surgem, então, quando nós já estamos num estado político. Significa, então, o quê? Significa que a justiça convencional, ela depende do pacto, depende de um acordo para se estabelecer. Em Hobbes, também, a questão da propriedade, ela se estabelece, então, apenas a partir desse pacto fundamental, a partir da terceira lei de natureza, que diz que se deve cumprir os pactos. Há uma identificação entre justiça, portanto, e o cumprimento dos acordos em Hobbes. É curiosa essa questão, né? Então, se a gente pegar algo assim que em termo bem geral, assim, para começo de conversa, que surge muitas vezes no direito, né, que dar a cada um, justiça é dar a cada um o que lhe pertence, o que lhe é próprio. Quando se fala nesse próprio, a gente pensa já em propriedade, né, algo que é dele. O que é meu não é seu. E aí está esses pensadores todos, o Hegel, depois na filosofia do direito, isso aí vai, vamos dizer assim, vai ser problematizado na filosofia. Tá? Justiça natural, dar a cada um
deve fazer aquilo para o qual, por natureza, tende, justiça artificial e convencional, no sentido de Hobbes, cada um, então, deve cumprir com o pacto, e eu concluo, então, aqui, só dizendo, então, que em Hobbes, a noção de propriedade, ela surge apenas, então, a partir dessa terceira lei, apenas no Estado. Enquanto que, em Locke, a gente já tem uma concepção de justiça no estado de natureza, porque já existe propriedade no estado de natureza em Locke. Se a gente pode falar que em Locke existe uma justiça natural que antecede a justiça artificial, quando surge, então, o Estado, né? Com uma última observação, que em Locke é a passagem do Estado de natureza para o Estado político, que se dá através de um pacto tácito, não expresso, como em Hobbes, né? É subentendido em Locke a passagem. Mas, enfim, então, teria uma série de outras questões. Eu fico satisfeito se eu conseguir apresentar um mínimo assim, para a gente entender essa complexidade e essa problemática que tem envolvida em quando a gente procura pensar uma história assim, da filosofia, né, que até retrocede o nascimento da filosofia, aquela questão da physis como uma planta, que eu fiquei surpreso quando eu vi um especialista na história grega antiga falar, até então chegarmos a essa outra tradição da justiça artificial. Obrigado. Agradecemos aos professores pelas suas exposições e abrimos imediatamente para o debate. Bom, em primeiro lugar, boa noite a todos. Foi uma grande alegria ouvir vocês dois, embora ao Denis eu não possa fazer uma pergunta, porque eu cheguei atrasado, então não dei um bom exemplo. E a minha pergunta se dirige ao professor Cláudio Leivas, prazer em conhecê-lo, e fiquei muito feliz de ouvir a sua exposição sobre Platão. E, assim, eu também gosto dessa parte da filosofia e há uma luta hercúlea, quase sisífica, né, de dizer que Platão não é tão platônico quanto muita gente diz, defende. Então, essa é a observação inicial e agradeço. E a sua retomada desse termo nomos e physis foi fantástica, realmente. Gostei muito, muito bem feita. Duas questões sobre isso, Cláudio, que seria a seguinte. Primeiro, qual é que é a novidade, então, primeiro o resgate que você fez do termo, ou seja, nomos significando costume, significando tradição, é algo que eu realmente nunca havia assim pensado, né? E na verdade significa, e quando se fala em costumes, ethos, ética. Então o link ou a colocação da problemática da ética nesse campo, dentro desse conceito. É um resgate interessante, originário, eu acho. E o outro é o resgate também que você fez do conceito de physis, essa ideia de criação e assim por diante. Então, as minhas perguntas são assim. Uma, no âmbito agora da filosofia grega, qual é que é a novidade de Platão com esses dois termos relativamente aos sofistas, entende? Você tentar mostrar assim, ele fez, tem um ganho, tem um avanço. Essa é a pergunta, vamos dizer, etimológica, filológica, situada lá, exegética. Agora, a outra pergunta seria, qual é a implicação ou a contribuição disso para a nossa realidade hoje? Ou seja, tendo presente essa contribuição platônica relativa a esses dois termos, né, o resgate, ou ele coloca outras questões ali, como é que isso respingaria ou apareceria na nossa realidade atual e enquanto uma contribuição positiva, entende? Porque a caricatura de Platão é muito forte, é um platônico, idealista, não tem nada a ver, pouco a ver com a realidade.
Então, tentar mostrar essa pragmaticidade, vamos dizer, dessa inovação etimológica, filológica que ele faz. E agradeço. E eu, em relação ao que eu disse, não vou fazer uma pergunta, mas só para dizer que me identifiquei muito com aquela tua parte final ali e fiquei satisfeito. Às vezes a gente trabalha junto na filosofia e não se dá por conta das nossas semelhanças de família que a gente tem. Tá? Por favor. Obrigado pela sua colocação, muito bem apresentado. Pelo que eu pude ver, né, eu não sou especialista nessa, gostaria até de ser para ter um desdobramento melhor assim, nessa questão grega tão fascinante que é. Né? Mas realmente você tem razão, assim, né, porque se a gente pensar na questão da fundamentação da metafísica dos costumes, por exemplo, costumes, né? É ética, é ethos, né? Mas o vamos dizer assim, eu tive o trabalho de consultar o dicionário de grego antigo, né? E lá, se a gente coloca nomos, né, a gente encontra costume, tradição, né? Então eu acho que a questão seria assim, dizer de que forma ethos aparece nessa questão aqui em Platão. De que forma, né, aparece? Porque um dos livros que eu usei, que é o livro Le Savoir Grec, é um livro fantástico, assim, né, que tem vários especialistas, eles se referem à distinção entre por natureza e por convenção usando nomos e physis, né? Então, mas eu vi alguns textos também que se referiam à questão dos costumes como ethos, né? É uma questão interessante que eu gostaria realmente de trabalhar, com certeza me ajudaria, me enriqueceria ter uma resposta assim para essa questão. Podia ser, vamos dizer assim, a perspectiva de uma ethos como a perspectiva de uma disciplina em geral, então, né, que nós chamamos, que em latim é moros, né? É aí que vem a questão de uma faculdade, uma coisa assim. Então, a primeira questão seria essa, diferenciar realmente quando aparece ethos como costume e nomos como costume, só que daí convenção, né? Nomos como costume no sentido de convenção e tradição. Basta daí a gente lembrar, por exemplo, o common law, em inglês, né? Lei comum. Então, nomos também tem o sentido de lei. Na tradição tem, na definição de nomo, do nomos grego, entra também a questão da lei, né? E vai entrar a questão do acordo, então, que aí entra a questão do sofista, né? Só que a entrada do sofista na jogada é a entrada justamente para que o Platão possa enumerar os vários casos dos que dizem que justiça é uma coisa, que, na verdade, o Sócrates e ele vão desmontar aquilo ali, né? E vão apresentar uma outra concepção de justiça daí dentro de uma perspectiva ética de ethos, né? A segunda questão sobre esse problema e a nossa realidade, né? Eu na verdade, eu propus, eu cheguei até o início de uma outra tradição, que é no século XVII, que começa com Hobbes, né, para justamente diferenciar o início de uma tradição com a justiça natural e o início de uma outra tradição com a justiça convencional. Aí é convenção no sentido de artificial, né? O próprio início do Leviatã
nas primeiras palavras, né? Assim como em tantas outras coisas, diz o Hobbes, a natureza, que é a arte mediante a qual Deus fez e governa o mundo, é imitada pela arte dos homens. Também nisto, que lhe é possível fazer um animal artificial. Essas palavras assim, são muito atuais, né? Algo que aconteceu no século XVII. Nós estamos diariamente ouvindo sobre questão de inteligência artificial, da possibilidade agora de uma ética para robôs, né? Coisa do gênero, né? Mas eu diria assim que a contribuição me chamou atenção quando eu fui ver no dicionário Lalande de filosofia, um dicionário crítico de filosofia, são poucos dicionários de filosofia que eu encontrei que apresenta a questão da convenção, é um termo que não é muito usado filosoficamente. E o Lalande apresenta, eu tive que dar risada sozinho, o Lalande apresenta e diz assim: ah, isso aqui é uma coisa muito confusa, ambígua, é melhor deixar de lado a questão da convenção. Então, se eu pudesse dizer algo assim, seria que retomar essa questão seria interessante, eu acho, para elucidar melhor a questão da convenção, para a gente procurar entender em que a gente pode assimilar com o pensamento grego e o que a gente não pode, que é exclusivamente Baudelaire. Boa noite. Na verdade, eu não tenho pergunta. Gostaria de parabenizar o professor Denis pela brilhante explanação, mas apenas para exemplificar a situação atual, que foi há tanto tempo pensada, né, por Adam Smith, conforme o senhor expôs, com relação ao espectador invisível. Recentemente, nós tivemos um caso no Rio de Janeiro, em que era um caso de uma separação judicial de duas pessoas casadas com dois filhos, o cara engenheiro, e uma casa, dois veículos, e o cidadão levantou a mão e falou para o juiz que gostaria que não fosse julgado por aquele juiz. Não sei como era o juiz, mas ele não queria, porque ele gostaria de ser julgado por uma máquina que não tivesse sentimentos, né? Porque ele disse que há pessoas que não gostam de homens, outras pessoas que não gostam de mulheres, pessoas que não gostam de homossexuais. E ele temia que esse tipo de postura pudesse interferir no resultado que não fosse justo com relação à divisão dos bens e com relação àquela separação daquela família. Sobretudo hoje, que os magistrados têm certo temor de serem substituídos por máquinas, né? E na era da inteligência artificial, onde que discute-se deep learning, machine learning, em que casos repetitivos serão julgados por máquinas, inclusive decisões de família. Então, nós tivemos um caso como esse, que o espectador invisível, o cara estava morrendo de medo de ser julgado por um cidadão nada invisível ali, né? Que pudesse ter uma situação parcial. E é interessante também o pensamento do Adam Smith com relação a isso há tantos anos, né? E hoje está se discutindo muito isso no Brasil. E recentemente, quando tivemos o Código de Defesa do Consumidor, em razão do desequilíbrio entre os litigantes, as decisões primeiras e até as atuais, talvez, eu não trabalho na área do consumidor, mas as decisões, como ele dizia, Adam Smith disse que as decisões tinham que servir de exemplo para a sociedade, né? Como o senhor colocou, as decisões judiciais tinham um caráter pedagógico, né? Para inibir que as empresas que tivessem sendo demandadas, continuassem a praticar aqueles atos, né? São exemplos aí com relação ao pensamento que o senhor expôs aí. Então, sobre isso, só um rápido comentário, porque acho que um dos principais exemplos para a gente entender esse procedimento, como do espectador imparcial, é imaginar decisões judiciais, exatamente imaginar, não é? Uma decisão do judiciário que se imagina exatamente que seja imparcial, que não se leve em consideração as convicções pessoais do sujeito, embora que todos tenham convicções religiosas, políticas, morais profundas, mas mesmo assim é possível ver, por exemplos, na história jurídica, que o judiciário consegue, mesmo com distorções, deixar a sua moralidade e convicções de lado e chegar a julgamentos mais imparciais. Era esse
o ponto que eu acho que é interessante no, nessa ideia procedimental, que ela muitas vezes é criticada, né, como procedimentos abstratos, que não nos ajudam a decisões, digamos assim, particulares, mas acho ao contrário. São procedimentos como esse que mostram o progresso moral e até o progresso jurídico. Se você for olhar como eram os tribunais na antiguidade, quem julgava? Você tinha a mesma perspectiva de segurança jurídica, de direitos assegurados, de juízes profissionais? Não, em princípio, mas se você for olhar, não é, os julgamentos eram muito pessoais, ligados a uma autoridade política, ou uma autoridade religiosa. Então, se nós formos olhar como isso era, não é, como se julgava na antiguidade, como se julga hoje, nós podemos dizer que, sim, temos uma evolução. Temos uma evolução na maneira de julgar. Tudo depende da perspectiva histórica, né? Se você olha, evidentemente, decisões hoje, parece que facilmente a gente pode apontar distorções. Se você olha da antiguidade para cá, você vai ver o ganho para a segurança jurídica das pessoas, o poder judiciário. E eu diria a mesma coisa na moral. Se nós olharmos na antiguidade, mulheres não tinham direitos. Por mais que o Platão poderia aceitar a rainha filósofa, né? Isso não se efetivou, né? Dizer, vamos imaginar com isso que todos os gregos não eram sexistas, gregos antigos, né? Claro, eram sexistas, sim, não tinham respeito pela natureza, não tinham animais não humanos, não estavam incluídos no estado moral, não existia algo como direitos humanos, os outros povos eram para ser dominados. Isso do ponto de vista enfático, e hoje nós consideramos sexismo errado, consideramos correto defender direitos humanos, consideramos correto incluir os animais não humanos na preocupação moral. Mesmo aqueles que comem carne, como eu, acham absolutamente errado a crueldade aos animais, enfim, ações cruéis a animais. A gente pode até discutir a questão da alimentação, mas eu acredito também já um ganho moral que animais não humanos tenham sido incluídos. E como é que a gente conseguiu isso? Porque, na verdade, o início dos nossos juízos morais não tinham esse nível de abstração, não é? Eram juízos morais muito baseados apenas na empatia do amigo e inimigo, do próximo, do distante, e o distante não estava incluído. Como é que nós conseguimos essa ideia de direitos humanos e imparcialidade? Minha hipótese, através de procedimentos racionais que nos cobram, nos mostram incoerências nos nossos juízos morais e jurídicos. Nós temos uma questão lá atrás, lá nos fundos. Boa noite. Professor Denis, eu só queria salientar na sua apresentação ali no final sobre o fair play que tu colocou. Se ele não tirou, é muito parecido com o Cícero no Definibus. Ele, exatamente o mesmo exemplo, né, que as pessoas podem ir em busca daquilo que elas querem. Por exemplo, as pessoas podem apostar uma corrida, usar seus pés para chegar em primeiro, mas não para passar o pé no outro. Né, que será um exemplo de justiça, né, para... da justiça negativa para Cícero, né, no Definibus, né, em função da justiça estoica, né, da arqueose, toda aquela coisa. Então, o estoicismo, ele pervade aí, né, muitas teorias de justiça. Uhum. Impressionante. Né? Não sei se naquele caso, mas também falasse, né, na questão estoica, da ataraxia, né, sobre isso. Mas só para comentar, né, que eu achei muito parecido com a citação do Cícero. Sim. Né? Professor Cláudio, eu não sei qual é o interesse do senhor nessas questões. Vou aproveitar que o meu professor Luiz Roden falou sobre os termos gregos, né? Porque quando tu falou nomos, eu me lembrei diretamente de ethos, né? E o nomos tem uma característica de ordem, de determinação, né? E o ethos como aquilo que é usual, que é frequente, que permanece, né? O ethos pode ser tanto social quanto pessoal, individual. Pode ser um costume de uma sociedade, que é usual, frequente, costumeiro, quanto um comportamento, né? Quanto então essa relação de nomos e ethos que o professor Roden colocou, acho interessante, né? Por quê? Porque também nomos não é só uma questão uma convenção feita pelos humanos, porque para os estoicos, por exemplo, a physis, que é natural, ela traz o nomos,
para um ethos. Né? Então, há uma normatividade natural, né? No sentido de influenciar um comportamento ou uma sociedade. Acredito até que para Platão, ou para Aristóteles, o que é feito exclusivamente pela mão do homem, né, é a tecné, né, as técnicas, né, que também têm as suas normatividades e tal coisa. Eu não sei qual é o interesse, né, do senhor, assim, mas eu me interesso bastante pela essa nomenclatura grega, né, e por mais que a física seja uma física também cosmológica e concreta, como é para os pré-socráticos e depois de novo para os estoicos, ela traz naturalmente um nomos, né, como uma normatividade para um ethos, para um comportamento de como deve ser, né, ou deveria ser as questões sociais de justiça, né, a justiça natural e tudo mais. Né. Então, só para saber se interessa, né, qual é o seu interesse, né, de repente, em explorar mais essa questão da, entre physis, nomos e ethos na sua pesquisa. Obrigado pela sua colocação. Estou de acordo, sim, com essa relação problemática para mim, ainda entre nomos e ethos, que é como eu coloquei para o professor Juan. Mas, pelo que eu pude perceber, queria dizer que minha curiosidade ficou aguçadíssima ao entrar nesse mundo, assim, né, que eu até então não estava mais na parte moderna e coisa assim. Então, realmente quero dar continuidade, né, a essa questão que me interessei bastante. Mas o que eu quero dizer assim, ó, é que, pelo pouco que eu pude perceber, em Platão, nomos e physis aparecem numa oposição radical. Né? Principalmente porque a grande questão do Platão, principalmente na República, é apresentar uma definição de justiça que não existe ainda. Né? Então, tem a justiça como sendo o que a Juliana chama de imoralismo, né? Que é o cara que quer usar da sua força para submeter o outro, né? Ele diz, não, isso é justiça, né? tem que desmontar. Mas vamos sair um pouquinho desse mundo, assim, do Platão, em que tem realmente essa questão. Isso é, vamos dizer assim, é algo que não é difícil de chegar pelo texto grego e pela forma como Platão coloca a distinção entre nomos e physis, né? Quero voltar a dizer também assim que tu usaste bastantes termos assim para ethos e para nomos. É o mesmo problema que eu tenho ainda para resolver isso que eu falei para o professor Rony, né? Se ethos é mais relacionado a uma disciplina ou o que eu posso dizer assim que as pesquisas que eu li e o dicionário antigo grego também congela, falando em analiticamente, né? Congela a questão nisso aí, né? Da questão do nomos como costume, como tradição, como lei, enquanto que a natureza ou physis aparece nesse sentido de sair da questão simplesmente física como relacionado ao mundo, e sim aparecer então como um princípio de ordem relacionado à própria natureza humana também. Né? Aí que vem a questão da justiça natural, né? Uma tendência que todos têm para naturalmente para seguir como o início
da política do Aristóteles, né? As coisas tendem para um bem, isso é por natureza, né? A polis. Mas eu te diria assim, para não me alongar muito, que no pouco que eu pude ver, assim, tu vais encontrar um Protágoras ali que não está preocupado, por exemplo, como Platão, nessa briga com os sofistas, do radicalismo. Tu vais encontrar outros pensadores ali que não vão ter um problema em colocar no mesmo modelo o nomos e a physis, sem apresentar uma radicalidade e uma oposição entre eles, né? Isso que eu queria dizer, que pelo pouco que eu pude observar, a radicalidade está mesmo colocada por Platão, que quer se opor a um padrão moral da sociedade grega, ateniense, e ele precisa, então, fazer dessa forma para apresentar a justiça numa concepção filosófica, né? Porque a gente pode pegar a justiça simplesmente numa perspectiva de direito, por exemplo, né? Como a gente dar a cada um o que lhe pertence, né? Mas o Platão, ele tem essa questão de levar até para um plano metafísico, coisa assim, uma ambição filosófica mesmo. Oh, ótima observação, Fernando. Eu desconhecia que isso poderia ser encontrado em Cícero, mas com certeza, provavelmente, o Adam Smith sabia disso. Porque realmente a tradição estoica, dentro da ética das virtudes, foi a mais importante para ele. Já tem muitos trabalhos a esse respeito. Isso está na parte 7 da teoria dos sentimentos morais, onde ele vai apresentando as várias teorias das virtudes de Platão, de Aristóteles, dos estoicos, epicuristas, coisa e tal, e depois ele apresenta a posição dele. Mas as concepções estoicas são centrais nessa ideia da virtude como suficiente para a felicidade, nessa ideia de ter que aceitar as determinações, não é? E a sorte ou falta de sorte, então a perspectiva da apatheia, da ataraxia, tranquilidade da alma frente aos distúrbios que acontecem no mundo, isso é central para ele, para a felicidade. Por isso que o autodomínio, ele usa em inglês self-command, né? Um autodomínio, mas podia ser a encrateia, ou essa ideia do controle das paixões. E um domínio que ele tinha da teoria das virtudes é quase impensável, porque a gente imagina o Adam Smith, é o pai da economia moderna, alguma coisa assim, o cara entendia de economia. Na verdade, economia, como disciplina separada, não existia no século XVIII. Ele era professor de filosofia moral. Ele era professor na Universidade de Glasgow, professor de filosofia moral e lógica. É isso que ele entendia. Essa foi a base para ele fazer as descrições para o que depois a gente veio a chamar de economia. Então, ele tinha um domínio muito fino das virtudes. E é engraçado isso, porque, na modernidade, os autores não ficaram conhecidos como sendo especialistas em ética das virtudes. Ao contrário. A modernidade ficou conhecida como, um momento de estabelecer rupturas com a antiguidade, sobretudo com a ética das virtudes, estabelecendo outro tipo de éticas principialísticas, éticas e deveres, e o Adam Smith não. Então, por exemplo, olha a diferença. Então, para ele, virtude, claro, é uma excelência. Todas as virtudes são artificiais, o que é correto, não existe virtude natural. O cara sabia e lia os gregos, toda virtude, nesse caso, ela não é natural, não é uma condição natural, porque você adquire com hábito. Você adquire com exercício, com a habituação. E a ideia da virtude como mediania, né? Como mesortes, como a medida. Então, ele tem um... Se você comparar com o Hume, é brincadeira, não é? O Hume é a separação virtudes naturais e artificiais. Não existe virtude natural. Se é natural, não é virtude, meu amigo. Então, você não está entendendo. Aí habilidades naturais não são virtudes, não é? Nem epistêmicas e nem morais, nesse caso. A diferença é brutal entre a fineza, tanto da reconstrução, como também depois dessa ideia de procurar, propor uma teoria inclusivista dessas várias importantes virtudes. Como eu digo, vejo, é uma ideia de conectar essa virtude estoica do autocomando, enfim, grega, né,
da encraté com a virtude cristã da benevolência, que não é uma virtude grega. Os gregos estavam se lixando para a benevolência, né? Solidariedade, caridade, isso não era absolutamente importante, não era um traço de caráter desejável na antiguidade, quer dizer, essa ideia, né? Então é uma virtude cristã importante, mas também a virtude da prudência, muito forte no epicurismo, né? Nessa ideia da prudência na economia, o auto-interesse, conectado com virtudes, a virtude da justiça, claramente, né? Aí sim já tem uma tradição, desde a tradição antiga, mas daí sobretudo a tradição moderna, de querer separar o aspecto da justiça, como moralidade pública, do aspecto de moralidade privada. Então, parece que a gente tem um certo ganho aqui na teoria do Adam Smith, inclusive com uma melhor reconstrução da ética clássica, né, das virtudes. Pena que, realmente, a sua teoria não passou a ser o padrão da modernidade. Porque, veja, a gente teria evitado aí um desperdício de uns 200, 300 anos. Né? Mas fazer o quê? Né? Problemas acontecem. Questões? Boa noite aos palestrantes, aos companheiros aqui, ouvintes. Parabenizar o professor Denis, professor Cláudio, pelas palestras. Eu queria fazer mais um comentário em relação ao Adam Smith, que a gente tem a noção dele, né, muito distorcida, né, como apenas o pai da escola econômica liberal, e nós, né, associamos muito o liberalismo econômico a um certo distanciamento dos mais pobres ou dos mais necessitados, né? Tem um livro chamado Breve História da Justiça Distributiva, em que o autor fala sobre o Adam Smith, uhum, e fala que ele, na verdade, ele foi o primeiro ocidental a se preocupar com a população mais carente, né? Ele faz até alguns comentários aqui que eu vou me permitir ler. Ele diz assim: foi o primeiro a dar mais atenção à questão da pobreza na vida privada das pessoas, e teria sido ele o primeiro ocidental de que se tem notícia a admitir explicitamente a possibilidade de se utilizar o poder do Estado para poder impor deveres de beneficência e ao assim fazer, finalmente associa o termo justiça distributiva à ideia de reivindicação de propriedade. Smith acreditava que a redistribuição de riqueza poderia se dar, por exemplo, com maior tributação aos ricos do que aos pobres, e emprego de receitas públicas em recursos que beneficiariam, em ações que beneficiariam prioritariamente aos pobres, né? Então, assim, é interessante como, às vezes, nós ficamos com uma visão muito distorcida de uma pessoa, de uma obra. Eu achei interessante a palestra sobre ele, porque desmistifica muito, né, essa forma negativa como parte das pessoas, parte da academia brasileira, ainda hoje, o enxerga. É só esse comentário. Obrigado. Esse comentário é ótimo. Essa parte da justiça distributiva, eu não trabalhei aqui nesse artigo, mas na disciplina que eu dei semestre passado, sobre a teoria da justiça do Adam Smith, a gente foi para a riqueza das nações, na parte que é a quinta parte, se não me engano, é a última parte, onde exatamente apareceu essa perspectiva da justiça distributiva. Eu também fiquei impressionado. O Adam Smith parecia, sei lá, um partidário do PSOL, entendeu? É basicamente, olha bem, olha as propostas, quem tem mais paga mais. Claro, então renda, imposto é, quem tem mais vai pagar mais, quem tem mais terra paga mais, quem tem mais renda paga mais renda. Quem defende isso? Me cita alguém de direita que cita que nós temos que aumentar os impostos de quem ganha mais. Né? Exatamente, essa não é uma proposta de direita, tá certo? A proposta de esquerda. Depois também, o Estado mínimo. Não foi, coitado, o Adam Smith que inventou. Atribuam a culpa a outros. A ele, não. A recepção a ele foi muito ruim. O que você fala é completamente correto. Então, o Estado teria o papel, né, de arrecadar, evidentemente, mais a partir de quem recebe mais, e estabelecer compensações. Então, educação. Educação pública, defesa de educação pública. Quem no século XVIII defendia educação pública? Até hoje, de novo, não é uma pauta da direita defender educação pública no sentido de dar condições às pessoas aqui a se capacitarem e aí sim exercer o seu talento
para disputar no mercado. É aquela ideia assim, igualdade como ponto de partida. Essa que eu diria que é a principal contribuição liberal a se imaginar. Não é cada um por si, Deus por todos, entende? A ideia é igualdade como ponto de partida. Claro, não igualdade como ponto de chegada, aí é uma posição marxista, né? Mas igualdade como ponto de partida. De novo, parece uma posição de esquerda, porque dificilmente hoje alguém da esquerda defende igualdade como ponto de chegada. Mas, como eu disse, são problemas ou problemas interpretativos, ou de repente uma grande parte da comunidade não enfrentou os textos, A Riqueza das Nações é um livro complexo, grande, bem como A Teoria dos Sentimentos Morais. De repente é mais fácil ficar com um resumo mal compreendido da obra, isso vai passando, como telefone sem fio, do que propriamente enfrentar, a obra. Mas fica aqui boas evidências para que a gente possa revisitar esse texto e outro. Sim. Uma boa noite a todos. A minha pergunta vai ao professor Denis. Foi duas falas enriquecedoras, mas eu queria direcionar ao qual o professor deu uma pincelada, que foi a justiça retributivista. Isso? Isso. O professor deu uma pincelada nela e a minha pergunta vai explicitamente nela. A partir do que eu compreendi que o professor apresentou, o primeiro ato que o indivíduo que produz um ato mal é reconhecer o erro que ele fez. E, a partir disso, ele reparar o erro, retribuir. Se ele roubou, ele deve retribuir o que roubou. Mas, quando a gente fala de atos materiais, é fácil de resolver o problema. Mas, se nós falarmos da seguinte maneira, nós temos esse mesmo indivíduo, ele conte uma mentira muito grande de alguém que tem uma reputação ilibada. Como ele vai reparar esse dano moral? Eu não sei se o Adam Smith traz uma resposta, ou o professor mesmo, uma opinião própria. Obrigado. Realmente, o Adam Smith não tem uma teoria da punição completa. Ele tem nessa segunda parte da teoria dos sentimentos morais, então, uma certa exposição do que seriam os critérios, então, para se estabelecer aprovação e desaprovação, e chega na questão da punição. Mas a gente é que tem que reconstruir, digamos assim, ou a partir das posições que ele vai defendendo, o que nós poderíamos compreender como uma teoria da punição. Eu, em princípio, faria uma observação, que a gente, quando fala de justificação da punição, teria que pensar em três coisas distintas. Uma seria a justificação da instituição da punição, por exemplo, por que punir ao invés de perdoar, por que punir ao invés de matar? Você tem que ter uma justificativa, porque, na verdade, a punição é um ato intencional de causar dano por parte do Estado para aquele que infringiu uma determinada lei. Então, isso, em princípio, é errado, intencionalmente causar dano a alguém em situações regulares é errado. Então, você tem que justificar isso. Mas essa é a ideia da instituição da punição. Vejam, tem teorias retributivistas clássicas ou estrito senso que diz que a instituição da punição se justifica pela culpa do agente. Então, a instituição da punição serve para retribuir o mal ou dano causado pelo agente. Kant chega na doutrina do direito a dizer que mesmo uma sociedade que se desfizesse, por exemplo, as pessoas abandonassem uma ilha ou abandonassem uma cidade, nós teríamos um dever moral de matar o último assassino preso. Vejam, aqui ele não está dizendo que a instituição da punição se justificaria pelos benefícios sociais, pelo bem-estar social, com segurança, essa ideia de prevenir futuros crimes. Ele está dizendo que a própria instituição da punição só poderia se justificar com o próprio sofrimento do agente. O agente deveria sofrer para exatamente expiar isso. Não parece essa a posição do Adam Smith, isso que eu acredito que é importante. Ele não está dizendo que a instituição da punição se justificaria dessa maneira. O ato particular punitivo, sim, que seria a segunda questão que eu vou dizer. Uma coisa é a instituição da punição, outro ato particular. Por que punir A e não B? Ah, porque ele foi culpado, o outro não foi.
Então, evidentemente, ele não aprovaria que uma posição puramente preventivista ao ponto de poder condenar alguém inocente para garantir prevenção. Então, para um ato particular punitivo, o agente precisa ser culpado, precisa ter tido a intenção de fazer aquele ato ou mesmo ter trazido consequências nefastas. E qual a medida apropriada, que seria a terceira coisa, não é? Medir em que quantidade? Quer dizer, eu posso dizer que é correto punir alguém que mata, então eu justifico esse ato porque ele é culpado daquele ato, ele tinha condições de saber que matar alguém é errado, ou é ilícito, enfim. Mas, de repente, eu digo, por que 20 anos? Porque, como está na nossa lei, matar alguém pena de 6 a 20 anos. Por que não matar alguém pena de 40 a 50 anos? Por que não matar alguém pena capital? Ou coisa do gênero. Quer dizer, isso você tem que justificar. Por que essa pena e não aquela? Por que essa pena e não aquela? E aí a ideia dele seria de uma certa proporcionalidade. Né? A pena deveria estar um tanto adequada com a culpa do agente, a intenção dele, mas também com as consequências geradas. No exemplo do sentinela, eu acho que eu procurei deixar claro. Nós teríamos uma justificação para punir o sentinela, mesmo que ele não tivesse a intenção de dormir. Então, nós não ficaríamos ressentidos com ele. Poderíamos pensar da mesma forma no exemplo que você deu da mentira. Né? Mesmo imaginando alguém, né? Ah, ele teve a intenção de mentir? Tá, teve a intenção de mentir. O que gerou com essa mentira? Não gerou nenhum grande problema, nenhuma consequência negativa? De repente, você, então, nem seria um caso de punição, uma punição branda. Agora, se essa mentira gera insegurança, gera mal-estar, a questão do bem comum, né? Ela ataca o bem comum, então aí você já teria uma justificação para a punição. Né? Mas veja, eu também falei que ele faz uma separação entre o critério público e privado. A razão suficiente para punir alguém tem que ser o erro público. A mentira não é tomada como erro público. A mentira vai ficar na consciência de cada um, entendeu? Se o cara mente, bom, depois vai ficar culpado, o problema é dele. Vai para o psiquiatra, vai confessar, vai, entendeu? Não vai ser um caso de punição. Agora, matar alguém, casos de justiça que vão ser casos de punição. Mas, evidentemente, é complexo. Tem várias coisas aqui que eu procurei conectar e dizer o que, que seria uma pseudo-teoria da punição no adesivo. Mas tem que fazer muita pesquisa. Eu não sou propriamente um historiador da filosofia, já parei de fazer história da filosofia há muito tempo, mas acho que tem vários caminhos de pesquisa, esse seria um deles, né? Mas aí você teria que tentar reconstruir melhor até o texto. Obrigado. Temos uma questão aqui à frente. Eu só ia fazer um comentário, agradecer, foi muito bom as duas palestras, né, professor? Estava um tempo querendo ler o Adam Smith, li algumas coisas separadas. Ontem o professor... Alfredo falou uma coisa curiosa aqui na sala: não saiam da sala antes de eu concluir, porque se saírem terão uma interpretação errada do que eu vou falar. Então é o que o senhor acabou de falar do livro, né? Desse conceito todo, tem que ler muito a obra toda, fazer uma interpretação muito complexa, né? Para não tirar interpretações erradas da obra parcial, resumos que a gente tem lido muito, né? Então foi muito bacana. Hoje, mais uma vez, sou lá da administração, né? É um autor que trata muito da administração também, né? Então, muito bacana. Obrigado, professor. Também a exposição sobre Platão foi bem interessante. E obrigado. Era só isso que eu queria falar. Alguma questão ainda? Eu me candidataria ainda a uma questão ao professor aqui. Professor Cláudio, o senhor tratou sobre vários temas que eu trabalho muito na disciplina Filosofia do Direito, com os alunos de graduação em Direito. E eu sempre falo para os meus alunos que existem ênfases na justiça dentro dos determinados períodos históricos. Há, ora, uma ênfase, como o senhor mesmo fala, na natureza, ora, uma ênfase na normatividade, assim também, ora, uma ênfase na sociedade ou no indivíduo, né? Então, eu mostro assim, de uma maneira virtual, dentro dos períodos históricos, uma ênfase na sociedade, essa mesma que o senhor traz aqui, a partir da polis de Platão, né? A dimensão, a ênfase de como
elaborar uma normatividade que vai permitir uma convivência nessa polis, uma organização sistemática dessa polis. E também agora olhando assim, um exemplo de uma ênfase no indivíduo, contemporaneamente a Declaração dos Direitos Humanos, né? Dentro dessa situação toda que se viveu do Holocausto na Segunda Guerra Mundial. Então, se vai ver uma ênfase maior da justiça aplicada à dimensão da pessoa, do indivíduo. Agora, então, olhando essas ênfases, eu gostaria de ouvir também, será que seria possível ver também dentro da dimensão, seja da normatividade, o nomos, e da natureza, uma ênfase maior no indivíduo, na dimensão da natureza, e uma ênfase maior da sociedade na dimensão da normatividade? Como que tu vês isto aí? Eu estava pensando sobre a questão da... Bem, primeiro, obrigado pela questão. Enquanto você falava, eu estava pensando na questão da normatividade, tanto na perspectiva do nomos quanto da physis. E aí eu não peguei a sua última colocação, porque o ponto aqui é que o Platão traz para a physis a normatividade, né? E a última parte da pergunta, poderia repetir? Sim, a última parte seria essa dimensão. Até que ponto nós podemos ver uma ênfase maior dentro de uma concepção de normatividade na comunidade e na dimensão de naturalidade, naturalismo no indivíduo? Será que haveria como se pensar isso? Isso em Platão? Em Platão, isso em outros autores também. Não, porque vamos dizer assim, a perspectiva do indivíduo ainda não surge em Platão. Isso. Né? Uhum. As ações e os princípios estão direcionados para o bem da coletividade. Exato. Né? Tanto é que a questão do indivíduo é um termo moderno, isso, né? Que vai aparecer ali. Hobbes, por exemplo, já fala no indivíduo humano, né? Não fala mais no gênero. Ele troca o gênero é uma questão do nominalismo hobbesiano, de não existe o homem enquanto gênero, existe o indivíduo, né? E com Locke, que é no mesmo século ali, vai surgir a consciência, que em Hobbes ainda não... A ideia do... Tanto é que tem um livro chamado A Invenção do Eu, que é o que surge com... A ideia do Locke, né? E aí quando eu vi o professor Inácio, né? Que uma das grandes novidades da modernidade é a ideia da política voltada para a sociedade em Hegel, né? A questão de pensar o indivíduo dentro da sociedade, que ali em Hobbes não tem ainda, e coisa assim. Mas é claro que existiam pessoas, e como é que... A sua colocação foi importante também, no sentido de que essa unidade... A grande questão do Platão é que essa teoria funcional ela produza uma ordem unitária, né? Que é normativo, porque a ordem antes está relacionada ali com a questão mais de física, de movimento, no caso dos pré-socráticos, né, das cosmologias, né? A unidade está no elementar, está no elemento básico, né? Aqui não, então já é uma questão que colocou o homem, colocou o ser humano dentro de uma perspectiva natural, né? Naturalista, né? Promover como o objetivo maior a unidade, né? A divisão vamos dizer assim, da cidade-estado, sei lá, da comunidade ali, principalmente Platão,
através de segunda função, é para que crie-se uma ordem e uma unidade a partir disso. Tanto é que eu lembrei agora, né, que há um livro que foi muito criticado também, né, que é a Sociedade Aberta e os seus inimigos, do Popper, né? O Popper fala assim, a sociedade fechada é o Platão, né? Porque a ideia justamente, né, ali na perspectiva dele ali, era que era tudo dentro do seu cadinho, né? Platão, seu estamento. Hã? Platão, Hegel, Rousseau. E Rousseau. É. Então, o bem comum é o grande propósito ali. E a natureza atende para isso, né? A natureza atende para isso. Obrigado. Antes de nós, então, encerrarmos esse evento, né, oficialmente, eu gostaria de chamar o professor Luiz, que é o coordenador do nosso programa de pós-graduação em filosofia, para nos dirigir aqui algumas palavras e assim fecharmos com chave de ouro esse evento. Primeiro, que isso não estava preparado. Segundo, que eu não é uma meta fechar com a chave de ouro. Mas, em todo caso, assim, de agradecer a realização desse evento, que você sabe muito bem que um evento ele demanda muito tempo, muita energia. E aí, então, o meu agradecimento super especial ao Denis e ao Adilson pelo que significa organizar um evento como esse em julho, né? Em segundo lugar, agradecer a todos os palestrantes que estiveram presentes aqui nesse dia, especialmente agora o professor Cláudio, então, nessa mesa. E, obviamente, o evento só aconteceu, só faz sentido com a presença de todos vocês nesses dias. Eu sei que alguns reclamaram do frio, que a gente devia ter escolhido, mas, assim, há algumas coisas da física que a gente precisa aceitar, acatar e saber trabalhar com ela, né, professor? Então, essa é a outra observação. A última observação, realmente acho muito importante, nós passamos 3 dias num simpósio. Simpósio significa reunião, significa isso que nós estamos fazendo aqui. E não só tomando vinho, mas a gente passou debatendo, discutindo sobre essas questões que são pertinentes para nós hoje, que é a questão da ética, que é a questão da política, e do direito, isso sob o guarda-chuva da justiça. Então, acho que é importante, saímos engrandecidos com isso, e a gente só tem realmente a agradecer a todos. O PPG e a Filosofia Unicinos também agradecem assim essa parceria com o pessoal de Brasília, aqui tem pessoal do Dinter de Brasília, parceria com o pessoal da Faculdade Católica do Mato Grosso, Minter e Dinter, os nossos alunos do mestrado e do doutorado aqui presentes. Então, esse simpósio reunindo diferentes pessoas de diferentes estados, situações, nos alegra muito, e eu acho que os objetivos realmente foram atingidos, e só podemos agradecer a todos, e principalmente os que organizaram, então. Tá, Denis? É isso, então. Uma ótima noite a todos.